Atenção emissoras que integram a rede FPI. A primeira rede só com rádios da internet. Top de 5 segundos para a formação da rede. O mundo ouve. Rede FPI, a primeira rede de rádios, só com rádios da internet. Jarbas Duarte, o gol mais longo e emocionante do rádio. Jarbas Duarte, o maior gol do Brasil. Brasil! Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São os de cá, 11 do ar, que bate bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Uma jogada emocionante, nosso time vence por 1-0 e a torcida vibrou. Vamos lembrar a velha história desse esporte, começou na Inglaterra, foi parar no Japão. É coisa séria e é brincadeira, a bola vai e volta, brilhando no ar. E se o juiz apita errado é que a coisa fica feia, coitada da sua mãe. Mesmo sendo uma santa, cai na boca do povão. Pode ter até bolacha, até empurrão, só depois de uma ducha fria que se aperta a mão. Ou não. É o meu pra dar metro, faltam 10 segundos. Bola longa para a área brasileira. Fica na esquerda agora com Orlando. Orlando para Pelé. Pelé domina no peito, de calcanhar para Zagallo. Zagallo prepara-se, tem Pelé. Levantou, Pelé entrou de cabeça para o árbitro e gol. Campeão Mundial de Futebol! A emoção está no ar, a verde vai balançar e o povo se contagia. É festa por todo o Brasil, corações ao amil, o tempo é de alegria. Não tem coração que aguente essa vontade presente de se ver mais um gol. Amigo torcedor, vai começar mais uma grande jornada no futebol ao vivo. Para você que navega no ar, na terra ou no mar, o melhor do futebol brasileiro. Aumente o volume que ele está chegando. Marrou Copa do Mundo. Roberto Brasil vem com Cafu, levantou para a entrada da grande área, sobe a zaga da Holanda. Brasil, meu Brasil, Brasil. Marrou Fórmula 1. Ayrton Senna passou a frente na cabine completa, mais uma volta no Grande Prêmio da Bélgica. Ayrton Senna, Alain Prost, Nigel Mansell, os três primeiros colocados no Grande Prêmio da Bélgica. Marrou Lutas. Pois é, Rey Mysterio, pelo apresentador oficial da programação da WWE. Vamos saber quem é que ele vem enfrentar. Bom, esse desafio aí. E esportes de várias modalidades. Vem pela lado esquerdo, o time do Brasil vai tentar de três. De três, três pontos a mais pro Brasil. No ar, com sua web rádio Futebol ao Vivo desde 2008. Já passaram por aqui mais de 4 milhões de internautas. Ele é um sucesso na internet. Usa todas as ferramentas para deixar ainda mais interativa a transmissão. Com bola rolando, não tem pra ninguém.
E o gol é o mais longo do rádio. Claro que estou falando de você, Jarbas Duarte. Alô, gente do planeta Terra. Boa noite, ouvintes do Brasil. Está aberto outra vez o microfone de esportes do app mais curtido no Brasil. Boa noite, um grande abraço para você que navega pelo Face. Mais uma para você do futebol do Brasil. Hoje, Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores no ano que vem. A bola vai rolar e nós estamos no camarote da Gran Brasil, revenda Land Rover, Jaguar, Hyundai e também Toyota, no belo camarote da Gran Brasil. Estamos aqui de volta para a cobertura da Copa do Brasil. E a galera do Palmeiras vem chegando aos poucos. Esfriou na cidade de São Paulo. A temperatura, como todos esses dias, caiu bastante. Vamos escalar os times. Times escalados e finidos. Olha o Palmeiras aí, ó. Que a luta o aguarda. E vem pela frente a Palmeiras. Escalado definido: o Everton, Marcos Rocha, Luan, Gustavo Gomes, Diogo Barbosa e Felipe Melo, Bruno Henrique, Lucas Lima, Dudu, Zé Rafael e Davidson. Treinador, você sabe, é o Luiz Felipe Scolari, que coloca em campo daqui a pouco na Arena Corinthians, na Arena do Palmeiras, o 4-3-3. Vamos conferir também o adversário. Escalado definido, amigo torcedor. Olha o Internacional aí, ó. Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores ano que vem. O time colorado também escalado. Marcelo Lomba, Bruno, Rodrigo Moledo, Vitor Cuesta, Wendel, Rodrigo Dourado, Ednilson e Donato. É, Donato tá lá, ó. Nico Lopes, Patrick, Paolo Guerreiro. Treinador do time do Internacional, você sabe, o Odair Helman. E coloca em campo 4-5-2. Internacional também escalado definido do futebol ao vivo. Deixa eu passar pela nossa rede social para saber quem é que está navegando comigo aqui pelo app do futebol ao vivo. Ó, José Arnaldo Canezinho. Ô, Zé, um abraço para você. Aliás, parabéns pelo programa aí. É, agora vocês aqui falam, hein? Um abraço para você, sempre pro Paradela. Obrigado, Zé Arnaldo. Alô, Renato Oliveira. Pelo meu WhatsApp já tem uma galera mandando alô, de curto o app da Rádio Futebol. Vai mandando alô, quero ouvir a sua voz na nossa transmissão aqui no aplicativo do futebol ao vivo. Estamos no app Rádio Futebol ao Vivo, estamos no rádio.com, rádios.net, rádiofutebolvivo.com.br. E hoje, quantos na produção aí? Quantas emissoras integram a rede FPI? A primeira rede de rádio só com rádios à internet. 81, olha que legal. 81 web rádios retransmitindo nosso som de todos os lugares do Brasil. Acho que desse aí, quantas tem fora? Tem 12 web rádios fora do país, retransmitindo, portanto, amigo torcedor, em mais uma jornada esportiva no aplicativo do futebol ao vivo. Quase tudo pronto para o começo do jogo. Estamos com 3 minutos para o começo do jogo. O torcedor continua chegando e eu quero ouvir você. Deixa eu ver pelos aplicativos aqui, no Facebook. No Facebook tá tudo ok. Deixa eu ver pelo aplicativo da Rádio Futebol também se o som tá chegando belezinha aí, ó. Pelo Facebook tá tudo ok. Ah, tá muito bem também o aplicativo do futebol ao vivo. Aqui a gente checa aqui o delay, bastante curto, né? Belo de um gramado. O que esperar dessa partida? E mais uma grande jornada do futebol ao vivo. Deixa eu ver do Rafael, tá comigo aqui, querido Rafael, também na nossa jornada esportiva, pelo aplicativo da Rádio Futebol. Deixa eu conferir os destaques. O que tem do Palmeiras de novidade, hein, Rafa? Alô, Jarbas, boa noite. Boa noite. De volta ao futebol brasileiro. E direto no mata-mata, emoção pura. Vamos nessa, então. Destaques do Palmeiras para hoje. A notícia boa é que depois de 8 meses, William Bigode tá recuperado e à disposição do Filipão. Mas tem machucado também, viu, Jarbas? O lateral Mike e o Angulo desfalcam o Verdão pro jogo dessa noite. Muito bem. E o aniversário, hein? O que é que tem de aniversário aí, Rafa? Olha, para hoje o Inter tem um destaque negativo e um destaque positivo.
pelo lado negativo, tem 3 desfalques para o jogo. O lateral Zeca, o atacante William Pottker e o meia Matheus Galdesani, todos no departamento médico. Mas, por outro lado, voltando da Copa América e em alta, né, Jarbas? Tem o centroavante Guerreiro, que fez um ótimo torneio, levou o Peru ao vice-campeonato e quer levar o Inter a grandes resultados nessa temporada. Notícia animadora para o torcedor colorado, já que o peruano vem em excelente fase com 9 gols em 13 jogos pelo time gaúcho. Muito bem, Rafael Sampaio comigo aqui, ó. Daqui a pouco ele vem com mais detalhes. Vai começar o jogo com o amigo torcedor na Arena do Palmeiras, vou zerando o meu cronômetro. E você vai mandando alô aqui, eu quero ouvir sua voz na nossa transmissão, a Unicurte, o APP. E fala aí, ó, tem DD 16, tem um cara em Ibitinga. Adriano, um abraço pra você, cara. Quero ouvir sua voz aqui, rapaz. Manda um abraço, grava um áudio aí com nome, cidade, a Unicurte, o nosso aplicativo da Rádio Futebol. O árbitro também zerou seu cronômetro. Tá tudo pronto pro começo do jogo da Arena, amigo torcedor. Palmeiras Internacional, Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores ano que vem. Zerou o cronômetro, o árbitro. A bola vai rolar, o Palmeiras vai sair. Atenção, Brasil, eu não sei como acaba, mas sei quando começa. Mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no aplicativo da Rádio Futebol e na rede FPI. Alessandro Belon, da IMOM, tá aqui comigo, abraço, Alê. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho também. Só tá começando o jogo na Arena, amigo torcedor, comecinho do jogo, já tem uma falta. Jogo tá parado na Arena. Aparece pela direita, toca na bola o time do Palmeiras no comecinho do jogo. A temperatura melhorou um pouco, viu? Desde a abertura da jornada, 12, 14, melhorou um pouco, hein? Aparece e rola a bola. Também rolando em Curitiba. Tá rolando a bola lá. Bola rola em Curitiba. Um minuto lá, Atlético do Paraná e Flamengo. Já tivemos o Grêmio contra o Bahia, 1-1. E amanhã, fechando essa Copa do Brasil, as quartas e final, Cruzeiro e Atlético Mineiro. Você vai mandando o seu alô, quero ouvir você aqui na nossa transmissão interativa. Bola lançada para o campo de ataque, o time do Palmeiras fica fácil para a saída do goleiro. Sai o goleiro do Internacional, Lomba, Marcelo Lomba, para fazer a defesa. Aparece um pouco antes da metade do campo, tocando na bola o time do Internacional. Por um lado vem, ataca para o campo de ataque, pela direita, bola solta, ela com força demais, ela sai. Ela vai pela linha lateral, arremesso manual, tá apontando o árbitro. Alô, Ivan, a Solange e o Flaviano estão no bar do Pinguim em Ribeirão Preto com o aplicativo no celular em cima da mesa. E tem o forinho ligado na minha transmissão. Só tá começando o jogo, amigo torcedor. Vai mandando o seu alô aqui, ó. Aparece pela lateral o time do Palmeiras. A lateral foi cobrado e outro desvio. Ela foi linha lateral, arremesso manual. O árbitro está apontando a saída de bola para o time do Internacional cobrar. O lateral fica na direita, campo de defesa. Aparece para tocar na bola o Bruno. Volta a jogar na recuperação, fica para Marcos Rocha. Domina para o time do Palmeiras, sai jogando. Prefere fazer ligação um pouco além para Felipe Melo. Felipe Melo na bola, tentou ligar, perdeu, voltou. Escapa na marcação, Felipe! Toca na bola, ela fica fora da área. Aparece Gustavo Gomes, testa na bola de via. Ela fica fora da grande área para tentativa ainda de Wendel. Wendel levantou para entrada da grande área. Vai sair o goleiro do Palmeiras, sai do gol, sai seguro o goleiro do Palmeiras. O Zé Rafael vem na resposta. Apareceu Bruno, bateu o Zé. Ela saiu, ela fica para a lateral para o time do Internacional cobrar. No comecinho do jogo, amigo torcedor na Arena do Palmeiras. O Adriano está dizendo aqui que está em Ibitinga, mandando abraço e ligado na minha transmissão. Vai mandando alô, quero ouvir você. O Marcos está curtindo no Espírito Santo. A Ana Cláudia, o maridão Felipe estão em Belo Horizonte. Dudu, dá um chapéu pela direita, falta do Dudu. O árbitro está parando o jogo, Sampaio está apontando a falta, amigo torcedor. E ficou pela maneira, a bola tocou no braço do Dudu. O árbitro está parando o jogo para apontar uma irregularidade.
Começo do jogo da Arena Copa do Brasil, temporada 2019. Você aqui, ó, no app do Futebol Show. O querido Luíde tá aqui comigo, doutor Luíde. Tá mandando um abraço pra gente, tá em Nova Iguaçu. Você tem o meu WhatsApp aí, Luíde? Quero ver sua voz aqui, ó. Manda sempre um abraço pro doutor Cícero Gatti, Aranguetu. Palmeiras cobra lateral. Aqui pela direita, no seu campo de defesa, Marcos Rocha vem para a cobrança de lateral. William Bigode de volta com a opção, né, do treinador do time do Palmeiras. Dudu pro Felipe Melo, caminha, fica de Denilson, parou, ficou para Lucas. A tabela é solta, Rodrigo sai na marcação, escapou de um de dois, voltou pela direita. A ligação fica para Bruno, Bruno na tabelinha de novo pela direita, Dudu volta. E começa tudo com Marcos Rocha pela direita. Abre para Felipe. Felipe tentou para o Lucas. Apareceu o Donato. Donato para Edenilson. Ex-Corinthians. Denilson sai da marcação. Escapa da marcação pela direita. Faz a ligação. Botou na ponta direita. Abriu para Patrick de novo na tabela. Rodrigo na bola. Fez a ligação. Volta para o time do Internacional. Tocando na bola, amigo torcedor. Quase na marca de 5 desta primeira etapa. Nada de gols na arena do Palmeiras. Aparece Nico Lopes. A tabela fica de novo pela direita, outra vez para Barbosa. Barbosa dominou, bateu no corpo do uruguaio. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade para o time do sul do Brasil. 0 a 0. Está começando o jogo. Vou deixar aqui o telefone do meu Facebook: 11 982 17 1833. Quero ouvir você aqui, Luíde. Doutor Luíde, tá, né, lá em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro, ouvindo a minha transmissão. Curitiba 5 da primeira etapa também. Atlético do Paraná e Flamengo pela Copa do Brasil. Caminho curto da Libertadores ano que vem. Volta o time do Palmeiras para a cobrança de lateral um pouco antes da metade do campo. O tempo vai passando, amigo torcedor. Hora certa em São Paulo. Estamos com 9h35 da noite. 9h35 da noite. É o futebol ao vivo. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca. Intel confirma. Computadores com processadores Intel. Na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem Palmeiras. Lançamento na entrada da grande área. Esperou o Dudu. Atirou pro gol. Desviou na zaga. Vai embora pela linha de fundo. Escanteio pro Palmeiras cobrar pela direita. O árbitro vai autorizar a cobrança. Lá pela direita, tem pressa para a cobrança. O inglês escanteio, atira de lateral. Lateral, Marcos. Autoriza o árbitro. Marcos na bola. Demora um pouquinho para a cobrança. Ameaçou. Luan já levantou os braços. Levantou, afasta a zaga. Nico completou o domínio. Sobra para Marcos Rocha. Chega na marcação, Patrick. Recupera Patrick na tabelinha curta para o Wendel. Vai pela linha lateral, marcação solta, ficando de cima na zaga. Voltando para o time do Internacional, tocando na bola no campo de defesa. Só está começando o jogo. E eu quero ouvir você, do sul do Brasil. Quem é que está me ouvindo aí, ó? Jarbas, há pouco terminou na Arena Grêmio. Grêmio 1, Bahia também 1. Cebolinha aos 47 minutos do primeiro tempo. E no segundo tempo, Gilberto, aos 3 minutos, deixou tudo igual. Grêmio 1, Bahia também 1. Agora, no jogo da volta, será no dia 17/7, às 19h15, e está tudo aberto. Um grande abraço, é o Funes Aniol, direto de Porto Alegre. Obrigado, é o Funes. Obrigado pelo carinho aí, cara. Que beleza, no meio do caminho, a posse de bola na tentativa do time do Palmeiras. Olha aí, tentou, um dia acontece, ela foi linha lateral, arremesso manual. Arremesso está apontando o árbitro, amigo torcedor. 0 a 0. Mercado da bola, como é que está o negócio para o Internacional aí, Rafa? Teve vai e vem na lateral esquerda do Inter durante a Copa América, Jarbas. Primeiro, o Colorado vendeu o lateral Iago lá para a Alemanha, mas já se prontificou para pegar o reforço. E contratou o lateral Natanael, que estava na Bulgária. Ele já está com a documentação acertada e é a opção para o Odair Hellmann para o jogo de hoje. Muito bem, Rafael Sampaio comigo. Depois me conta o que o Palmeiras está aprontando para o Campeonato Brasileiro aí. Fim de semana, a bola está rolando de volta. Aparece Zé Rafael, caminha da direita para a esquerda. Abre para o Dudu, perdeu, recuperou, voltou. A tabela fica para o Diogo Barbosa. Volta para Lucas Lima, domina Lucas, escapou da marcação, voltou a tabela, fica para outra vez na direita, campo de defesa para o time do Internacional.
tocando na bola pela direita, amigo torcedor no campo de defesa. 0-0, só está começando o jogo. Nico vem para o Guerreiro. Aqui pela direita tentou empurrar para a entrada da grande área. Chega a zaga. Cortando a trajetória da bola, aliviando. Tirando o perigo na entrada da grande área. Em Marcos Rocha, a tabela fica de novo para a tentativa de Denilson. Denilson volta para o Gustavo Gomes. A tabela fica para Luan. Luan para Marcos. Marcos Rocha na tabelinha, corta a trajetória da bola, alivia. Tenta a ligação para a entrada da grande área, chegou a zaga. Corta de novo a trajetória da bola. Felipe Melo na bola, escapou de um de dois. Foi para a entrada da grande área, levantou para a boca do gol. Passa na cara de todo mundo. E a bola fica para Wendel para deixar a saída de bola para a linha lateral. Lateral para o time do Internacional, cobrar aqui na direita, campo de defesa. A Ana Lu está dizendo que está em Araraquara, ouvindo minha transmissão. Abraço, Ana Lu. Obrigado aí pelo carinho da audiência também, viu? Estão pelo aplicativo da Rádio Futebol. Obrigado aí pelo carinho da audiência. Eu quero ver você, viu? Manda um áudio aí no nosso WhatsApp. Você viu que acima do aplicativo tem um ícone do WhatsApp. Quero ouvir você aonde curte o nosso aplicativo. Grava um áudio aí com calma, sem pressa. Você coloca lá nome, cidade. Quer ver como é facinho? Você que está me acompanhando pelo WhatsApp e pelo Face, ó. O aplicativo está aqui, ó. Facinho, ó. Rádio Futebol. Baixa lá para você curtir com mais tranquilidade o nosso aplicativo da Rádio Futebol. Aparece pela metade do campo, tocando na bola de novo outra vez. Amigo torcedor, um pouco antes da metade do campo, o Palmeiras sai jogando. E o desvio fica de novo no campo de defesa. Paulo Guerreiro ganhou, Luan na tabelinha, volta o time do Palmeiras, curta pela direita, abre para a tentativa de Wendel, voltou para Nonato, Nonato empurra, além da metade do campo, rola a bola pela ponta esquerda para Nonato, vai fazer o cruzamento de entrada na grande área, arrumou para o Bruno na cara do gol, bate, mas chega Bruno, atropela e marca o árbitro, falta, jogo está parado, amigo torcedor, hora certa em São Paulo. Estamos com 20 para as 10 da noite. Estamos com 9h40 em São Paulo. Vem comigo, porque o futebol ao vivo, você sabe, o tempo não para. Intel confirma, estamos com 10, 11 agora, amigo torcedor. 11 desta primeira etapa. Computadores com processadores Intel. Na Brasil, notebooks.com.br tem... Vem comigo, que não mira Soro Móveis, móveis para escritório, para informática, soromóveis.com.br, vai marcando o tempo, não para! Girando o placar! Copa do Brasil, caminho oculto da Libertadores, em nome do Açaí Tropicalia Mix, um produto do Empório do Congelado. Arena do Palmeiras, Palmeiras Internacional, 0-0. Nilson Ribeiro. Palmeiras já empatando com o Inter? Sim, 0-0. É isso aí, Jarbas Duarte. Aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Clínica Wells Odontológica Total. Consultório exclusivo em Itu para odontopediatria. Alfa Polo, camiseta polo do P ao GG5. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Bola, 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 o gol. Web Rádio. Chapas. Duarte. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no aplicativo da Rádio Futebol e também na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Lateral pro time do Palmeiras cobrar, aqui pela esquerda, frente da nossa cabine, à frente do camarote da Gran Brasil, revenda Land Rover, revenda Jaguar, Toyota e Corolla. Lateral cobrado, levantamento na entrada da grande área, desvio, acontece, ela foi fora. Dudu bateu o lateral para ganhar realmente o escanteio, né? O árbitro vai autorizar a cobrança de escanteio pela amiga esquerda, amigo torcedor, e agora. Autoriza o árbitro. Dudu na esquerda, de perna direita, levantou para a boca do gol. De Nilson afasta, fica com o Diogo Barbosa para o Lucas, mas aí prefere voltar para Marcos Rocha pela metade do campo. 0-0.
Nada de gols. Tem palmeirense me ouvindo aí, quem é? Jarbas, meu amigo Jarbas, aquele super abraço pra você. Eu tô aqui em Orlando, dando um especial alô pra você, ligadão na sua programação aí, na sua voz maravilhosa. Obrigado. Saudade de você, meu grande amigo. E hoje aqui tá um tempo maravilhoso. Agora já são 8h40 da noite, mas estamos preparando uma grande festa surpresa aqui em Epcot que nós vamos fornecer aos nossos clientes. Um forte abraço, Jarbas, e fica com Deus e uma excelente transmissão. Obrigado. Obrigado, querido Pedro. Pedro Moron. O Mundo Coro Personalité, uma agência de turismo que tem em Sorocaba muito conceituada. Você está em Orlando, Peter? Um abraço para você, Pedro Moron. Obrigado. Palmeirense, tá ligado? Você esqueceu do palpite? Quem é que vence o jogo? E qual é o placar, hein? Claro que para você vai ser o Palmeiras, mas o placar do jogo qual é, Pedro? Quero ver você aqui, cara. Placar de 0-0. O árbitro está parando o jogo porque o Nonato foi derrubado. Felipe Melo chegou, subiu, meteu aí a testa na mão. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade. Você viu o Pedro participando de Orlando, hein? Lá na Flórida, curtindo lá a Disney. Tá aqui no app. Você viu como é fácil? Grava um áudio aí, ó, com nome, cidade, pra gente ouvir você aqui, ó, na nossa transmissão pelo aplicativo da Rádio Futebol. Fazendo o que vários outros internautas estão mandando alô. Jogo tá parado, o time do Internacional vai sair jogando, amigo torcedor na arena. Aqui no Futebol ao Vivo, para você que navega no ar, na terra, no mar, ou num cantinho qualquer desse imenso globo terrestre. O Internacional vai para a cobrança, amigo torcedor, e falta. Autoriza o árbitro. Fica pela direita, Lucas, volta pro Lomba, voltando pro goleiro. Sem nenhuma pressa, abre para Cuesta. Voltando de novo no Marcelo, aparece pelo campo de defesa com o time do Internacional. Vai na tentativa, Gustavo meteu a testa na bola, ganhou do Guerreiro, saiu e saiu, o Guerreiro ficou caído. O árbitro tá parando o jogo para apontar uma falta. O Paulo Guerreiro ficou reclamando ali, né? O árbitro tá parando o jogo para apontar. Ficou caído de novo o Guerreiro. Ficou caído, levantou e caiu de novo. Ficou reclamando, queria cartão pro Felipe Melo. Ele reclama lá. E o árbitro tá na outra bronca no Felipe Melo. Jogo tá parado, amigo torcedor, na arena do Palmeiras. Deixa eu ver quem tá no DDD 34, meu vindo, quem é? Oi, Jarbas, forte abraço, boa noite, é Cláudio de Uberlândia. Ô, noite ligeiramente fria em nossa cidade, termômetros marcando 15 graus. Olha, a imagem é da TV, mas o som é com você, Jarbas. Claro. Afinal, sua transmissão é daqui, ó, da pontinha da orelha, Jarbas. Obrigado, Claudinho, muito legal ter você, viu? Muito legal, viu? Tá muito frio em Uberlândia aí, ô Claudinho. Temperatura em São Paulo caiu um pouco, né? Mas não tá tão frio assim. A gente tá acostumado nesses 14, 16 graus, tá muito legal, viu? Um abraço, Claudio. Depois me fala como é que tá o clima aí, a temperatura em Uberlândia. Jogo tá parado de novo. O Paulo Guerreiro tá sendo atendido pelo departamento médico, né? O cara foi um show na última Copa América, não é? Estamos caminhando para a marca de 20 voltas do Pondeiro na primeira etapa na Arena Internacional e Palmeiras, Palmeiras Internacional. O Flamengo continua empatando lá no comecinho do jogo também, amigo torcedor. Jogos que a gente acompanha, quase 20 lá também. Atlético do Paraná e Flamengo também pela Copa do Brasil, placar de 0-0. Nada de gols, amigo torcedor. E o Paulo Guerreiro vai aos poucos lá fora do gramado para ser atendido melhor pelo departamento médico do time do Internacional. Deixa eu ver quem mais mandou alô para mim aqui, tá navegando pelo app da Rádio Futebol. Tem um cara chamando Frederico. Ô Fred, um abraço para você, cara. Frederico tá dizendo que tá curtindo a minha transmissão em Jaú, no interior de São Paulo. Um abraço, Frederico. Os amigos chamam de você de Fred, pode chamar de Fred também? Aparece pelo campo de defesa o time do Palmeiras, hein? Zé Rafael tentou, perdeu a posse de bola, reclama de falta. Diz que o árbitro não foi de nada. Não foi nada. A Cuesta na bola, recupera a Tabelinha, volta pela direita de novo no seu campo de defesa. Deixa eu mandar um abraço aqui pro Sidney Lobo, jornalista. Ô Sidney, um abraço pra você, cara. Estamos aqui com o Palmeiras Internacional na Arena 0-0. Quero ouvir você, quero te ouvir aqui, Sidney. Volta pela direita, Fonseca na bola com o Diogo Barbosa. Tem dois na bola, volta de novo para o Gustavo Gomes. Felipe Melo volta para trás para Luan. Luan recupera, volta o time do Palmeiras, amigo torcedor, que vai empatando em 0-0 com o Internacional pela Copa do Brasil.
É fácil para o Palmeiras sair jogando pela direita. Aparece um pouco ensabetado no campo. Recupera na bola de novo pela direita no seu campo de defesa. Com Zé Rafael. Zé na bola. Vem de novo para Marcos Rocha. Maná inverteu a jogada pela direita na marcação. Volta na direita. Campo de defesa. Apareceu para cortar. Diogo Barbosa dominou na entrada da grande área. Levou ao fundo. Tentou cruzar para a boca do gol. Bateu no corpo do zagueiro. Escanteio, amigo torcedor. Deixa eu mandar um abraço também pro Anderson Alves, lá da Ike Piscinas. Ô Anderson, um abraço para você, cara. Quero te ouvir aqui na transmissão. A gente tem uma amizade. Eu não sei que time amigo torce, hein? Que time com amigo torce, hein? Placar de 0-0, Palmeiras Internacional. Dudu vai pra cobrança. Escanteio, amigo torcedor. Autoriza o árbitro. Tá amontoado na entrada da grande área. Gijão foi lá, escanteio, já autorizou. Dudu na bola, 0 Palmeiras, 0 Internacional. Perna direita, levantou, lomba, soco no goleiro. Pegou Bruno na bola, na entrada da grande área, vai bater pro gol, fechou, fechou, ela vai entrando, vai entrando, vai entrando, entrou. Amigo torcedor da arena, quando surge um bebê imponente no gramado em que a luta o aguarda, Palmeiras aberto o placar, amigo torcedor da arena, pro Palmeiras. Zé Rafael não perdoa a marca. Zé Rafael não perdoa a marca. É gol, gol do Palmeiras. Testa na bola pro fundo do gol. Testa na bola pro fundo do gol. Ele foi de elevador. O resto foi de escada. Por isso, atacante do Palmeiras chegou primeiro na bola. Um pro Palmeiras, 0 pro Internacional pela Copa do Brasil. Caminho curto da Libertadores. O tempo vai passando. A Rádio Futebol marca. Estamos com 21 desta primeira etapa. Mas que lance, hein? Cruzamento do Bruno. Recebeu na área no rebote do escanteio. Ajeitou o corpo e cruzou. Zé Rafael saiu da marcação de todos. Da marca do pênalti foi lá pro bico da pequena área. Um toquinho espetacular. Testa na bola pro fundo do gol. O goleiro do time do Internacional foi encoberto. Não viu a cor da bola o goleiro do Internacional. E eu quero ouvir você que é palmeirense. Ligado aqui na minha transmissão, ligado no aplicativo da Rede Futebol. Ulisses, o Ivan, o Anacleto, a Ivonete. Olha quanta gente, quantos palmeirenses. Mas o Palmeiras quer mais. Recuperou na tabelinha, Deus fez a finta. Dominou na entrada da grande área, bateu, caiu, ficou caído. O árbitro que não ouve nada. O Internacional sai jogando, amigo torcedor. Você ligado na minha transmissão, hora certa em São Paulo. Estamos com 8 minutos para as 10 da noite no meu relógio que não para. 8 para as 10. É o futebol ao vivo, o tempo não para. Intel confirma. Computadores com processadores Intel na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo, que é hora, amigo torcedor, de gerar o tempo para cá em nome da Soromóveis. Móveis para escritório, móveis para informática, na soromóveis.com.br. Assim, cotou, comprou. Girando pra cara. Copa do Brasil, caminho oculto da Libertadores o ano que vem. Na Arena do Palmeiras, em nome do Açaí Tropicana Mix, um produto do Empório do Congelado. Tropicana Mix, gira Palmeiras 1, Inter 0. É isso aí, Jarbas Duarte. Aqui o futebol é ao vivo e no ar.
aplicativo. Oferecimento Água Ibirá, mineral e alcalina. pH é acima de 10. Aumenta o volume aí, que ele está chegando. É você, Jarbas. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol, comandando as emoções de mais uma super jornada. Intervém, abre pro meio, pela direita do campo de defesa. 1-0 Palmeiras, querido... Querido Sidney Lobo, tá comigo aqui, jornalista. Oi, Sidney. Alô, alô, meu amigo Jarbas Duarte, da Rádio Futebol. Aqui é seu amigo Sidney Lobo, advogado e jornalista, vice-presidente da API, Associação Paulista de Imprensa. Em relação a esse jogo aí que você brilhantemente está fazendo a transmissão, devo dizer para você que, como um bom corintiano, não vou poder torcer para o Palmeira. Mas... vou torcer para o time da minha esposa, Internacional, lá no Rio Grande do Sul, e ela é de Passo Fundo, doutora Mara Lobo, ela torce para o Internacional. Então vamos torcer para que o Internacional encaçape pelo menos uns 3, 4 gols aí, tá? Um abraço, meu amigo! Abraço, Sidney. Bom ter você, viu, cara? Sidney Lobo, tá aqui comigo. Sidney Lobo, Pedroso, tá na PP da Rádio Futebol. Palmeiras aperta de novo para a entrada da grande área, cruzou na boca do gol. A zaga corta. Ali vinha tirando o perigo da entrada da grande área. Quem passou pelo meu Face, hein? Além do Anderson Alves, o Arthur Martinez. Oi, Arthur. Um abraço para você, cara. Obrigado também pelo carinho da audiência. Diogo vem, escapa na marcação, volta pela direita, pela amiga esquerda para Dudu. Dudu para a entrada da grande área, tentou bater para o gol, Lomba. Saiu o goleiro para evitar a saída de bola, hein? Palmeiras dominou o jogo, hein? Fala a verdade, hein? Como é que tá a temperatura aí em Uberlândia, hein, Claudinho? Olha, Jarbas, aqui em Uberlândia, aí termômetro na casa dos 15 graus, né? Então, ligeiramente fria a noite em nossa cidade, mas o final de semana teve bastante frio. No sábado e no domingo, realmente a coisa pegou por aqui e esfriou de vez. Mas agora a tendência é subir um pouquinho a temperatura, né? O jogo é que tá quente aí, né, Jarbas? E tá bacana. Verdão na frente, 1-0. Toca a bola, Jarbas! Obrigado, Cláudio. Uberlândia ligado na minha transmissão. Agora tem lateral aqui para tentativa de Felipe Melo na tabelinha. A gente falou um pouquinho aqui sobre o Internacional, contratações do time do Sul e o Palmeiras, hein, querido Rafa? É, o Palmeiras contratou também. E o nome é de peso, viu? Lembra do Ramires, Jarbas? Opa! Aquele ex-Cruzeiro, Chelsea, seleção brasileira. É, ele chegou ao Viverde durante a Copa América e já tá treinando na academia de futebol com os companheiros. Mas, como ele veio da China, ele ainda tá em fase de aprimoramento físico. E só deve aparecer no time nas próximas rodadas do Campeonato Brasileiro. Entendi. Rafael Sampaio, tá comigo aqui, ó, no app. Nico, prepara-se pra cobrança. Vai autorizar o árbitro aqui, amigo torcedor. Autorizou. Vem Internacional pra cobrança. Edenilson pro Nico. Levantou pra entrada da grande área. Houve falta do Guerreiro. Sem bola, pra cima do goleiro. O árbitro vai chamar um pouquinho a atenção do cara. 1-0, Palmeiras vai vencendo o jogo, amigo torcedor da Arena do Verdão, no Allianz Parque. Você aqui, ó, no aplicativo da Rádio Futebol, comandando comigo mais uma super jornada do Super Futebol ao vivo. O árbitro tá pedindo para sair um pouco mais rápido aqui, né? Uma demora para sair, equilibrado tá o jogo, hein? Não sei se você concorda comigo, a carga de bola um pouco mais do Internacional, mas tá equilibrado o jogo aqui. Tá valendo esse 1-0 pro time do Palmeiras. E vários torcedores aqui falando, dando dicas, né? Exatamente falando a respeito disso, amigo torcedor. Você ligado na minha transmissão, ligado no aplicativo da Rádio Futebol. Aproveitar que a bola saiu para mandar um abraço aqui pro querido meu advogado, doutor Josmir de Oliveira. Alô, Josmir! Abraço para você, para a Estéria e para os meninos. Obrigado pelo carinho da audiência. Jogo tá parado, a primeira confusão na arena. Felipe Melo para cima do Nico, está parado o jogo aqui, ó. Se continuar assim, vou ter que chamar você, Josmeir. Você é um advogado conceituado aqui. Abraço, Josmeir. Felipe Melo reclama aqui, ó. O árbitro tá parando o jogo para apontar a irregularidade. E o Felipão, um pouco mais atrás, só observando, hein. Só observando, é... É, a torcida do time do Palmeiras aqui está empurrando o time. Esse 1-0. Placar de 1-0 para o time do Palmeiras. 1-0 para o Palmeiras na arena. E você aqui, ó, no app do futebol ao vivo.
Já mandou mensagem pelo WhatsApp aqui, ouvindo a minha transmissão, o Edgar. Edgar, um abraço para você, tá com o filhinho Felipe. Quero ver vocês dois aqui na transmissão, vai ser muito legal, viu? Estão ligados no nosso app do Futebol ao Vivo. Eu tenho aqui um grupo que eu participo, Mecânico Nota 10. Tem uma galera ligada na minha transmissão aqui, ó. Ó, tem muita gente. O Gouveia tá lá no endereço 41. Abraço, Gouveia! Obrigado pela audiência aí, cara. Muito legal, ó. Tem também aqui no Mecânico Nota 10, o Márcio do DD84. Ô, Márcio, um abraço aí, cara. No 34 também tá o Walter. Obrigado, Walter. Um abraço, Márcio. São aqui do Grupo Mecânico Nota 10, que é comandado pelo querido Paulo da Paulo Cara. 1-0 Palmeiras. Vai vencendo o jogo na Arena pela Copa do Brasil. Patrick vem, abre para Moreto na tabelinha de novo pela direita. Ela sai. Volta o Palmeiras, o campo de defesa. Quem tá no 11 aqui, ó? Boa tarde, seu Jamas Duarte. Tudo bem? Quem fala? Carlos Roberto dos Santos. Tudo jóia? De São Bernardo do Campo, São Paulo. Tudo bem, o Palmeiras vai empatar em 0-0 aqui em São Paulo e vai se ferrando no Sul com essa geada que tá dando lá no Rio Grande do Sul. Tá? Um abraço. Outro pra porcada. Você. Pode começar a dar adeus a... Como fala? A sua classificação, que esse ano vocês não passam para Libertadores de 2020. Abraço. Um abraço, Jarbas. Um abraço, meu garoto. Obrigado pela audiência. Você falou boa tarde, hein? Tem um horário aí, tem um horário diferente do nosso aí? Abraço, garoto. Obrigado pela audiência. DDD11! Tá aqui, ó. O jogo tá parado, é falta pro time do Internacional cobrar. Estamos caminhando pra marca de 30. Amigo torcedor, você no Futebol ao Vivo, hora certa em São Paulo. Estamos com 10 da noite, 1 minuto no horário brasileiro, 22 horas na capital de São Paulo. O tempo não para. Intel confirma, 30 passados essa primeira etapa. Computadores com processadores Intel, na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo que eu vou girar o tempo e o placar em nome da Soro Móveis. Móveis para escritório, móveis para informática, na soromóveis.com.br, assim cotou, comprou. Girando placar. Copa do Brasil girando placar em nome do Tropicália Mix. Esse açaí aqui, ó, é um produto fabricado pelo Empório do Congelado, que tem app. Baixa aí, empóriodocongelado.com.br, você tem tudo pelo delivery. Oferecimento, restaurante Dinastia, espaço para eventos e casamentos intimistas, casamentos mini wed, restaurante Dinastia, alta gastronomia em Sorocaba, Black Tie, roupas de aluguel para festas, há 40 anos na Rebouças em São Paulo. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no app do Futebol ao Vivo. E na rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios da internet. Placar de 0 pro time do Internacional, 1 pro Palmeiras, 1-0. Palmeiras vai vencendo o jogo, amigo torcedor. Aparece o time do Internacional brigando bola, pedindo pela direita, chega a zaga, e acontece. E ela cabendo, mas o árbitro viu uma falta ali, ó. Jogo tá parado, amigo torcedor, no campo de defesa do time do Palmeiras. Galera ligada na minha transmissão aqui, um abraço pro Ivan, pro Renato e também pro Anacleto. Anacleto, um abraço pra você, cara. Obrigado pelas palavras aqui no nosso WhatsApp, mandando alô, mandando recado. Fim de semana tá de volta o Campeonato Brasileiro, né? Palmeiras vai pegar o São Paulo no clássico, o jogo tá marcado pro domingo, tem jogo também. São Paulo e Palmeiras, o jogo está marcado no Morumbi, 7 da noite. E no domingo, o Corinthians pega o CSA, 4 da tarde. Claro, o app do Futebol ao Vivo comanda essa rodada dupla aí do fim de semana. Estamos caminhando para a marca de 33 na primeira etapa da Arena. 0 para o Internacional, 1 para o Palmeiras. Testa na bola para o fundo do gol, 1-0. Palmeiras vai vencendo o jogo. O Valtinho está mandando alô aqui para mim também. Abraço, Walter.
Saudade do amigo, viu? Ah, Valtinho, o Walter Vanderlei é o braço direito do Gugu, viu? É, ele sempre acompanha as nossas transmissões, principalmente quando é jogo do Corinthians, né? Ô, Valtinho, você fez aniversário hoje, né, amigo? Um abraço pra você, cara. Deve estar comemorando por aí, né? Você tá onde, Walter? O Goiabinha, olha aí, o Palmeiras vem de novo para a entrada da grande área, bate pro gol. A esquerda do goleiro, a bola saiu. Foi embora pela linha de fundo, a chance aconteceu para o time do Palmeiras. Quase que a bola entra, por pouco, muito pouco, a bola não entra. 1-0, Palmeiras vai vencendo o jogo. Quem passou pela minha página do Face, está ouvindo a minha transmissão. Um abraço, Ivan. Abraço, Maurício. Abraço pro querido Luiz Carlos, também mandou alô aqui. Luiz Cláudio Brito. Abraço, Luiz. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho. Também com a PP ligado na minha transmissão. Acho que é bom, né? Obrigado. Aí tem muita criança de férias, né? Curtindo na praia, no interior. Tem um cara chamado Neto, tá aqui. O Neto chama Ananildo. Ananildo! Melhor chamar de Neto, né, Ananildo? Olha quem fala, né? Meu nome é Jarbas. Ô Neto, um abraço pra você. Tá na chácara dele, região serrana de Bragança Paulista, e tá com a PP ligada e falando aqui que tá pegando bem, é? Dizendo aqui que geralmente na chácara dele não pega a internet, ele tá ouvindo pelo celular. Um abraço, Neto. Quero ver você aqui, ó. Aparece Bruno Henrique na tabelinha pra Zé. Zé na tabela, volta de novo pro time do Palmeiras. Outro cara mandando alô pra mim aqui, ó. Felipe Ferreira tá no Jardim das Orquídeas, em Goiânia. Ô Felipe, quero te ouvir aqui, cara. Grava um áudio aí com o nome, cidade. Tá com o pessoal da distribuidora do Baiano. Grava um áudio aí, quero ouvir toda essa galera que transmite sempre aí um recado pra gente. Felipe Ferreira tá em Goiânia. Quero te ouvir aqui, ó. Patrick na bola curta pra Felipe Melo. Rola a bola, dizia na volta pro time do Palmeiras. Gustavo Gomes busca o jogo de novo pela direita para o Zé. Zé no peito, no terreno, tabela fica de novo para Davidson no comando, para a boca do gol, Dourado. Na hora H, tirando para o time do Internacional, fica para Nico para Edenilson na tabelinha, mas aí não teve jeito. Lançou com muita força, você ouviu o toque de 35, ela fica para o goleiro do Palmeiras. Sossegado para sair para fazer a defesa. O Pedro Nunes está passando aqui também pelo nosso Facebook. Um abraço, Pedro. Obrigado pelo carinho da audiência. Pedro Nunes está aqui também no APP da Rádio Futebol. Lateral para o time do Palmeiras, cobrar aqui pela esquerda. Primeiro jogo, quartas e final da Copa do Brasil. Tivemos um empate hoje em Porto Alegre. Grêmio e Bahia, em Curitiba, lá quase 40. Zero Atlético no Paraná e Flamengo também pela Copa do Brasil. Caminho curto da Libertadores. Diogo Barbosa levantou para a entrada da grande, tocou no corpo do Edenilson, foi fora. Vai para escanteio para o Palmeiras. Olha que chance do Verdão, hein? Aparece Lucas para a cobrança. Prepara-se, Lucas. Vai autorizar o árbitro. Autorizou, levantou pro Zé, afastou, Luan na bola, voltou, tirou Guerreiro, tirou pro Palmeiras, Lucas na esquerda pro Dudu, levantou pra Luan, tentou, fechou na passe, vai embora, pela linha de fundo, tiro de meta, pro time do Internacional cobrar. O Luan, na verdade, era pra passar essa bola, né? Tentou chutar direto, aí não teve jeito, hein? Vai saindo aqui. Jogo tá parado, amigo torcedor, na Arena do Verdão. Tempo nesta quarta-feira em Porto Alegre. Mínima ficou em 8 graus e máxima 23 graus. Para amanhã, 11 de julho, quinta-feira, a mínima está prevista para 12 graus e máxima 24 graus. O Funes Aniol, Porto Alegre. Obrigado, Funes, lá em Porto Alegre, ligado na minha transmissão, mandando alô aqui na transmissão do Futebol ao Vivo. Vem Palmeiras, bola com Felipe. Felipe, na bola, Cuesta tirou, errou, mas deu. Quase que a bola entra aí por dentro. Pegou no queixo do cara, o Anderson acaba parando o jogo para apontar uma falta. O Palmeiras jogou quando a Copa América estava rolando. Não, teve algum jogo aí, Rafa? Pois é, enquanto rolava a Copa América, também ocorreram amistosos entre os clubes. O Palmeiras jogou contra o Guarani e não foi muito bem, não. O time que está invicto na Série A perdeu por 2-1 para o Bugre de Campinas, mas todos dentro do clube garantem que aquele resultado foi um desvio de percurso e que o time seguirá com os excepcionais resultados obtidos antes da parada.
Vamos esperar pra ver, né, Jarbas? Opa, verdade, Rafa. Rafael Sampaio tá aqui comigo também na PP. O Everton vem. Não tem ninguém do Palmeiras ali pra fazer o levantamento. Felipe Melo no chão, rolou de primeira pra Marcos Rocha. Caminha de novo pela direita com a tentativa de Patrick. Patrick levou pela linha lateral, rolou pro Bruno na marcação. Chegou Felipe Melo. Prende um pouco a bola, fica na tentativa do Donato, encosta na tentativa de roubar a bola. Rolou para Gustavo, Diogo Barbosa vem na corrida. Palmeiras recebeu na entrada da grande, ela vai fazer, bateu pro gol, pro Dudu, levantou. Para quem é essa bola aí? Para quem foi essa aí, hein? Apenas para a saída do goleiro. Sai o goleiro, lomba no gol para fazer a defesa. Já põe a resposta do jogo, curta para a tentativa de Bruno. Bruno vem, o time de outra vez, o Internacional. Bruno tentou bater o Lucas, voltou Lucas. Lucas na tabela, rolou para a tentativa de Bruno pela direita. Mas aí, encurralado, perdeu, recuperou, voltou para o Lucas. Sobrou para o Nico na tabelinha, pela metade do campo. Felipe Melo vem, recua para o Dourado, Dourado para o Nonato. Nonato domina um pouco antes da metade do campo. O espaço é curto ali, rolou para Patrick de presente. Patrick para Nico, voltou o Internacional. Olha o Inter! Aparece pela direita, perde o jogo por 1-0 para o time do Palmeiras. O Internacional tentou, vem Bruno. Recupera Bruno para Lucas na tabelinha, vem Palmeiras, Luizinho. Apareceu Cuesta, volta pela metade do campo para Edenilson. Internacional vem de novo, bota pela ponta, já no meio, rolou de novo na esquerda. Não tem na marcação, tentou para o Bailey. Jogada individual, Nico Lopes chegou na bola, insiste na marcação. O Internacional voltou, Guerreiro pede, Zé Rafael recuperou, Zé. Palmeiras desceu para Davidson pela esquerda na marcação para o Zé, na entrada da grande área. Vamos lá, Palmeiras. E agora tentou, bateu pro gol, a bola sai. Mas o árbitro viu uma falta. Ele saiu da área, tentou fazer o bloqueio na passagem. Aí o jogador do time do Internacional comete falta. Zé fica caído. Zé Rafael continua caído. O árbitro pede entrada do departamento médico. Não tem essa necessidade, né? É uma chance do Palmeiras fazer o segundo gol na arena, amigo torcedor, no finalzinho desta primeira etapa. O Anderson lá em Sorocaba, Anderson da Ike Piscina, tá me ouvindo aí, o Anderson? Jarbas, lindo jogo. Quem tá sendo o melhor jogador aí entre Palmeiras e Inter, na tua opinião? Opa, rapaz, eu não consegui ter uma ideia ainda, viu, querido Anderson? Eu acho que o Paulo Guerreiro, apesar de estar esse problema físico, é um cara sensacional, né? Tem o domínio da bola, é um cara muito bom, viu, Anderson? Eu não sei que time que o amigo torce, que time aí? Quero ver você aqui, Anderson. Manda um beijo aí pra Michele, obrigado pela audiência, hein? Ig Sorocaba também no APP da Rádio Futebol. Palmeiras tem uma cobrança de falta quase na marca de 41, amigo torcedor. O tempo vai passando e você ligado na transmissão. O Sampaio, que é o árbitro do jogo, vai posicionando a barreira. É uma chance, amigo torcedor. É uma chance do gol, do segundo gol do time do Palmeiras na arena. O árbitro vai autorizar, amigo torcedor, amontoado na barreira. Um amontoado na barreira. Autoriza o árbitro. Vem Palmeiras, Bruno na bola. A barreira lá, continua andando. O Lomba está fazendo sinal para a barreira para andar um pouquinho mais para a esquerda. Prepara-se o Palmeiras, quem sabe agora Palmeiras. Bola parada para o time do Palmeiras, são três na barreira. Gizão, de novo vai ter que autorizar isso aí. A barreira continua andando, hein? Continua andando. De novo autorizou o árbitro. É chance do Palmeiras, amigo torcedor. A barreira andou de novo. Tem que dar cartão para alguém aí, né? Hein? Chegam mais dois jogadores do Palmeiras. Parece que agora vai. Bruno e Dudu, mais perto da bola, Bruno, perna direita, autorizou já o árbitro. Bruno na bola, tirou pro gol, em cima da barreira, Dudu pro gol, pra fora do gol, a bola saiu, a esquerda do Lomba vai embora pela linha de fundo, hein, Anderson? Nós torcemos pro Santos aqui. Opa. A Michele torce pro Corinthians, né, e nós estamos esperando a volta do Brasileirão aí, Jarbas. Legal. Um grande abraço para você e esse grande compromisso que você tem aí com nós. Obrigado, grande abraço, Anderson. É, as pessoas estão aqui querendo saber, é, consegue vender piscina no frio? Esse cara vende, viu? Tem alguma promoção de piscina? Só para a gente ter um embate, quanto é que custa uma piscina da IG, piscina em Sorocaba? Hein? Só para a gente ter ideia de preço, Anderson. Manda aí, cara, eu quero ouvir. Você não tem curiosidade de saber quanto é que custa uma piscina, hein?
Quer botar uma piscina no quintal da sua casa aí? É. E que piscina Sorocaba? Jogo tá parado, é falta para o time do Palmeiras. O Wendel não recebeu, não gostou de receber o chapéu. Jogo tá parado. O Felipe ficou caído aí, já tem amarelo, vai reclamando, hein? Jogador que aos poucos, né, vai dando trabalho para o árbitro do jogo. Jogo tá parado na areia, amigo torcedor, é falta para o time do Palmeiras. Estamos caminhando para a marca de 43. Você ligado na minha transmissão, hora certa em São Paulo. Estamos com 10 e 13 da noite no meu relógio. Anote aí, 10 e 13 em São Paulo. Você ligado na minha transmissão, o tempo não para. Então confirma, 43 passadas essa primeira etapa. Computadores com processadores Intel, na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo, que nome da Soromóveis hoje irá o teu placar do aplicativo mais curtido do Brasil. Girando o placar. Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores ano que vem. Em nome do Empório do Congelado, tem? O Tropicana Mix. Se você gosta dessa aí, vai adorar o Tropicana Mix. Um produto do Empório do Congelado. Palmeiras 1, Copa do Brasil 0 para o Internacional da Arena, viu? Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Clínica Wells Odontológica Total. Consultório exclusivo em Itu para odontopediatria. Alfa Polo, camiseta Polo do PAOGG5. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Bola, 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 o gol! Pois é, sou eu, Lucas Lima, na bola, cruzou, Dudu, na bola, pro gol, passa. Bruno chega para cortar a trajetória da bola, fica pro time do Internacional. Ô Anderson, mata aí a curiosidade, quanto é que custa uma piscina, uma IG piscina em Sorocaba, hein, Anderson? Estamos com a promoção agora, promoção de inverno, piscina 6x3, por 1,40, tá? 14.900, uma piscina com clorador, nunca mais o cliente vai usar produto químico na piscina. Vai usar a piscina e não vai ter que tratar. Na IG é 15 anos de garantia, comprovada. A gente vai ter que ver o cliente todo ano para comprovar a garantia dele por 15 anos, Jarbas. Opa, meu garoto. Obrigado, Anderson. Aliás, esse negócio de você falou de não usar mais cloro, dá para explicar melhor? É impressionante isso aí, né? Não vai usar mais cloro? Como é isso? Anderson, faz um favor, prepara aí um áudio aí de uns 2 minutos para a gente explicar para o torcedor que gosta, né, de piscina, mas tem uma vontade de botar uma piscina em casa, ou quem já tem uma piscina, como é que é, não usa mais cloro? O Anderson vai explicar no intervalo, vai acabar o primeiro tempo já já, o Anderson Alves vem da IG Piscina Sorocaba para explicar para a gente que história é essa de não usar mais cloro na piscina. Ele vem já já, finalzinho da primeira etapa, rola a bola, o time do Internacional vem. Aparece para o time Internacional com o Nico. Nico na bola, rolou de novo para a entrada da grande área para o Wendel. Botou essa bola na entrada da grande área, passa por todo mundo, ficou viva. Barbosa tirou, ela fica de novo na tabelinha, fica para Dudu. Dudu recupera, sai da marcação, mas em domínio, fica para a tentativa do Internacional. Vem Lima, Dudu caminha de novo para o time do Palmeiras, vai embora. Aparece aí o Nico, houve falta. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade. Acabou. Lá em Curitiba, a primeira etapa, Atlético do Paraná e Flamengo 0x0. Na Arena do Palmeiras e no camarote da Grande Brasil, a bola também está rolando e vai acabar a primeira etapa já já. Uma falta do Nico, Dudu fica reclamando, jogo está parado aqui no finalzinho, amigo torcedor dessa primeira etapa. Nada de gols para o lado do Internacional, Palmeiras tem um, o Internacional não tem nada. Jogo está parado demais aqui, amigo torcedor. Recupera na tabela, o Palmeiras sai jogando, além da metade do campo. Volta pela direita, o Lizinho acontece, mas o árbitro está parando o jogo para apontar aí uma falta.
Jogo tá parado. Palmeiras, hein? Bruno para Marcos Rocha. Empurra no comando lá para tentativa de bola. O Internacional tá atento lá atrás. Volta no rebote para Luan. Luan busca o Davidson. Tem três na cola. Levantou. Bola para entrada na grande área. Tentou bater. Caiu. Não vi nada. Segundo o árbitro. O Cuesta vai levar o amarelinho. E a falta para o time do Palmeiras. O Cuesta, na tentativa de evitar aí o lançamento para a entrada da grande área, acabou atingindo, né, o jogador do time do Palmeiras. Bandeirinha, dedo no jogo, tá parado, é falta para o time do Palmeiras cobrar, amigo torcedor, aqui no app do Futebol ao Vivo e na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Jogo tá parado, é falta. Falta para o time do Palmeiras, é a chance do Verdão no finalzinho dessa primeira etapa. Já partimos para 48, era mais 3, já estamos atingindo já além do tempo. A falta vai ser cobrada, não tinha autorizado a falta, né? Ele sinalizou que não existia a autorização. Jogo está parado, amigo torcedor. É a chance do Palmeiras, 49, eram 3, já passamos 4, prepara-se para a cobrança o time do Palmeiras, finalzinho da primeira etapa, autorizou, é a chance do Palmeiras, vem Dudu, partiu perna dele, levantou, afastou a zaga, Marcos Rocha para o Dudu na ponta, levantou na entrada da grande área livre, Felipe, Luan testou, catou, lomba! Sai o faixa, o goleiro do Palmeiras ali ficou na expectativa do que ia acontecer, né? Segurou e não largou. O árbitro olha para o cronômetro, vai acabar a primeira etapa. Pita o árbitro. Acaba a primeira etapa na arena. O Palmeiras vai vencendo pelo placar de 1-0. E eu volto já, trazendo aí o Anderson Alves aí de piscina Sorocaba, explicando como é que esse negócio não usa mais cloro para quem tem piscina. Você ficou curioso, né? E eu volto já no app do Futebol ao Vivo. Para você que navega no ar, na terra, no mar ou num cantinho qualquer nesse imenso globo terrestre. Eu volto já. Tá vindo para comandar nosso intervalo ele, Nilson Ribeiro, no app do Futebol Show. É você, Nilson. Muito bem, Jarbas, deixa comigo que aqui de Goiânia, dos nossos estúdios, a gente comanda o intervalo. E hoje, com vários assuntos, a participação do internauta pelo WhatsApp Vivo Tudo, do Jarbas Duarte. Deixe seu áudio gravado, deixe seu alô e não esqueça de dizer nome e cidade de onde você está falando. Anote DDD 11-98217-1833. Anotou? Vou falar devagar, hein? 11-98217-1833. Faça a nossa jornada ser ainda mais interativa. Então é isso, vamos para o intervalo e voltamos já com Jarbas Duarte, o maior grito de gol do Brasil e o segundo tempo desse jogão de bola. Futebol! Oferecimento Água Ibirá, mineral e alcalina, pH acima de 10. Peça para o Grupo San Román a sua Ibirá ainda hoje. Believe, reforço escolar e acompanhamento. Na Believe, você aprende brincando. Virtus App, a loja de aplicativos do Brasil, porque a vida é mobile. Quer um aplicativo igual da Rádio Futebol ao Vivo? Fale com a gente. Virtus.ag. Clínica Odontológica Wells, odontologia total, com consultório exclusivo para odontopediatria em Itu. Wells, a clínica de odontologia do Dr. Cícero Gatti. Academia Movimento, a academia para todos, preço justo, conforto e qualidade, profissionais que amam o que fazem. Restaurante Dinastia, espaço para eventos e casamentos intimistas, casamentos mini wed. Restaurante Dinastia, alta gastronomia em Sorocaba. Vídeos geolocalizados, imagine a sua empresa em primeiro lugar nos buscadores do seu celular. Vídeos geolocalizados, o mundo te vê num clique, no máximo em 2. Black Tie,
roupas de aluguel para festas. Há 40 anos na Rebouças, em São Paulo. BrasilNotebooks.com.br. Aqui você encontra acessórios e produtos para o seu computador. Pesquise, aqui sai por menos. Escola de Música Musix, a escola do Xuxa. S7, os funcionários da sua empresa precisam de ginástica laboral. A S7 do CIMEI La Marca tem os melhores profissionais. TWD Engenharia e Serviços, projetos de baixa, média e alta tensão. É isso aí, Jarbas Duarte. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando? Então é só teclar www.radios.com.br www.radios.com.br. O mundo das rádios na tela do seu computador. Olá, sou Nilson Ribeiro, locutor online. Se precisar da minha voz, envie seu texto para nilsonribeirolocutor@globo.com. Terei o maior prazer em ser a voz da sua ideia. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Eu vou navegar pela internet. Futebol ao vivo. Agora você vai ouvir nossa web rádio também em sua caminhada, no ônibus e até em seu carro. Isso mesmo, basta instalar o aplicativo RádiosNet em seu celular ou tablet. É de graça. O RádiosNet é o mais leve e rápido aplicativo para se ouvir rádios online e está disponível para Android e iOS no site radiosnet.com. Jarbas Duarte, você que tem o maior grito de gol do Brasil. Poxa, obrigado, Milton Neves. Eu também estou lá. Do que fim levou do terceirotempo.com.br. Contabilidade com qualidade, responsabilidade e agilidade. Este é o compromisso do Escritório Contábil São Bento. Uma equipe especializada com mais de 40 anos de tradição e experiência. Assessoria contábil, fiscal e trabalhista. Abertura e encerramento de empresas. E um amplo trabalho de planejamento tributário, essencial para a redução da carga tributária. Escritório Contábil São Bento. Venha nos visitar. Avenida Pereira da Silva, 1500, Jardim Santa Rosália. Fone 32-3-4-8-5-6-0. E não esqueça, o contador é o selo de garantia da sua empresa. Quer conhecer o mundo inteiro através do seu computador? Se informar e ficar 100% por dentro do que tá rolando? Então é só teclar www.radios.com.br www.radios.com.br. O mundo das rádios na tela do seu computador. Com você, Jarbas Duarte, o narrador esportivo com a maior audiência da internet. Muito bem, Nilson. Obrigado, querido Nilson Ribeiro, aqui no nosso app da Rádio Futebol, no nosso intervalo, na Arena do Corinthians vai ter no domingo, tem o clássico no sábado e nós na Arena do Palmeiras comandando aí mais uma jornada esportiva. Tá de volta o Campeonato Brasileiro só no fim de semana, né? É, um abraço a todos aí que navegam com a gente aqui, ó. O Grêmio e Bahia empatou 1-1, 8:30 amanhã tem Cruzeiro e Atlético Mineiro também pela Copa do Brasil. Eu pedi agora há pouco para que o Anderson Alves da Big Piscina Sorocaba falasse para a gente aí. Ele acabou dizendo em uma das suas participações aqui na primeira etapa de que ele vende Big Piscinas, né, piscina de fibra, e não precisa usar cloro. que é isso aí? Me conta aí, querido Anderson. Isso aí, Jarvis. Você está preocupado em comprar uma piscina? Você acha que com a piscina você vai ter muito gasto? Não, com a IG não vai ter. Aí você vai ter um clorador. Toda piscina que você compra da IG, você ganha um clorador. E isso aí ele vai tratar a tua piscina, vai gerar cloro para a tua piscina. Então vai eliminar o excesso de produto químico no ambiente. A gente não joga água fora, não temos ralo de fundo, sucção aberta. Tudo para economia do cliente. Nossos produtos são todos classe A de energia, né? E com o clorador ele funciona assim. Você trata ela com sal próprio para a piscina.
o sal passa no purgador, se transforma em cloro, o cloro entra em contato com a sujeira, Jarbas, e se transforma em cloro de novo, tá? Aí, quando ele passa pelo sistema nosso de filtragem, o sal se transforma em cloro de novo, tá? Então, um circuito quase perfeito. E todos nós sabemos que um balde de cloro hoje pode chegar a R$250, né? Isso aí é um tratamento na piscina média, você vai gastar praticamente dois baldes, um balde cada dois meses. Com a IG, um tratamento de sal, um saco de sal custa R$30. Então você vai gastar numa piscina média, você vai gastar mais ou menos R$30, R$40 por ano de produto químico. Isso é economia, qualidade, IG. Só a IG dá o colorador de brinde, tá? Tá curioso? Tá querendo saber como funciona? Vem para a IG Sorocaba, na rua Francisco Neve, no Campolim, número 28. Estamos aí presente para mostrar para você o equipamento funcionando lá, a piscina limpinha e aquecida, né, Jarbas? Boa, verdade. Verdade, né, Anderson? Aliás, as pessoas têm muitas dúvidas, né? Qual a diferença de uma fibra, né? Uma piscina de fibra e outra de alvenaria? Qual que é a mais cara? Qual que é a mais barata? Qual é a funcionalidade dessas duas aí? Qual que é a diferença? Eu sei que muita gente tem essa dúvida, viu? E você que navega com a gente aqui pela PP da Rádio Futebol, tem uma piscina em casa? Você sabia que a IG Piscinas tem um departamento que chama Trata Bem? Então, independente de você ter comprado uma piscina da IG ou não, né? Aliás, você tem uma piscina já faz um tempão, fica na mão desse seu piscineiro aí do condomínio ou, né, da sua chácara, enfim. Hoje existe esse departamento dentro da IG que chama Trata Bem, que vai cuidar também da sua piscina, vai dar aquela aula para você, para que você não tenha essa dificuldade de entender um pouco mais sobre como tratar a água da sua piscina. Às vezes você deixa um tempão lá, a piscina meio que largada, não vai muito na chácara, e a empresa Trata Bem, que é um dos departamentos da IG Piscina, principalmente lá em Sorocaba, onde o Anderson comanda, trata, portanto, aí da sua piscina. Você viu? Então é muito legal ter uma piscina da IG Piscina de Sorocaba. Agora, nesse friozinho aí, eles falaram que tem promoção, né? Tem preço bom para quem está querendo comprar uma piscina e colocar aí no quintal de casa. Aliás, comprando e falando que está ouvindo a nossa transmissão, tem de presente o 3D para saber exatamente como é que vai ficar a sua piscina. O Anderson vai falar já sobre isso, mas antes de dar uma passadinha no nosso app da Rádio Futebol, o Rafa Sampaio está comigo aqui, né, Rafa? Querido Rafa, está também na transmissão do aplicativo da Rádio Futebol com mais detalhes. O Palmeiras ficou jogando na Copa América, fez um treinamento para ganhar na arena. Não é fácil, né? O Palmeiras está vencendo de 1-0. Ganhar aqui dentro não é fácil, né, Rafa? A missão do Inter hoje não é nada fácil. O Palmeiras tem um aproveitamento de incríveis 86% como mandante no ano, com apenas uma derrota em 17 jogos. Tarefa árdua para os gaúchos, mas que confiam no seu ataque poderoso para poder levar um bom resultado para Porto Alegre. Muito bem. Rafa comigo aqui, Rafa Sampaio também no aplicativo da Rádio Futebol, ao lado da nossa equipe, com todos os lances de mais uma super jornada esportiva. O Mário Marinho também está comigo aqui. Um abraço, Mário! Rapaz, que legal ter você, querido Mário, nosso Marinho também. Mário, não sei se você já viu falar aqui na minha transmissão, é um jornalista, é escritor, é pai, é avô, jornalista e comentarista, e tá sempre com a gente aqui. Um abraço, Mário. Tá vendo o jogo do Palmeiras aí, Mário? Abraço, querido Mário. Muito legal saber que você sempre navega com a gente aqui no aplicativo da Rádio Futebol, o app mais curtido no Brasil, hoje com a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. Deixa eu ver quem mais navega aqui, ó. O querido Marcos, lá do Mercadão de Sorocaba, também está ouvindo a gente. Um abraço, querido Marcos. Obrigado pela audiência aí, viu, rapaz? Um abraço. Deixa eu ver quem está no DDD11. Não, Jair, eu só vou te falar, só escuta com atenção. É muito longo, é bom você ouvir mesmo. Como você está no intervalo, você poderia me falar agora. O intervalo até demora. O intervalo é de... O que você quer ouvir? Acho que uma meia hora que leva. 15? Então, ouve o áudio. Depois você combina comigo um dia, que aí a gente se fala, a gente combina um dia para se encontrar. Ô, meu velho, claro, vai ser um prazer, viu? Vai ser um prazer ter você aqui na nossa transmissão. Vamos marcar esse café aí. Ele mandou um áudio aqui de 3 minutos e 10. Eu não tive oportunidade de ouvir o áudio, aí ele mandou o outro na sequência, né? Quando o cara manda um áudio de 3 minutos e 10, ele quer perder o amigo, né? Né? Você olha lá, 3 minutos e 10. Caracas, o que você tá contando nesse áudio aí, ó?
Um abraço aí pro Felipe, também navegando aqui. Um abraço, Felipe. Obrigado pela audiência. Olha quem tá me ouvindo também, ó. Boa, Jarbas. Boa noite. Obrigado aí pelo seu carinho, sua fala. Estamos aqui, eu e os gêmeos. Bom, 1-0, hein? Já deram um pequeno gritinho aqui. Agora eu vou botar os dois para dormir e vamos pro segundo tempo. Obrigado pelo carinho, boa transmissão. Abraço a todos. Um abraço. Obrigado, querido doutor Josmei de Oliveira, meu advogado. Tá lá com a Estéreo vindo. Mora em São Paulo, mas esse cara viaja pra caramba, cada dia no lugar. E ele vem testando aqui o nosso app, diz ele que pega em tudo quanto é lugar que ele vai. Obrigado, Josmei. Lá do restaurante Dinastia, em Sorocaba. Um restaurante realmente sensacional, alta gastronomia, um lugar muito gostoso para você almoçar, para você jantar. Muitos eventos acontecem lá no restaurante Dinastia, com o comando do Bento Cabral e também da Fernanda. Vai começar a segunda etapa na Arena do Palmeiras. A alteração foi processada, deixa eu ver quem é que vai ter alteração aqui. O Nonato está indo embora, está entrando o D'Alessandro. Uma alteração, portanto, vindo o jogo. Vai começar a segunda etapa, amigo torcedor, aqui no APP do Futebol ao Vivo. Saiu 33, é, alteração no time do Internacional. O árbitro vai zerando o seu cronômetro aqui no APP do Futebol ao Vivo. O árbitro está pedindo aqui para que o treinador do time do Internacional vá para o canto dele, né? Ele foi lá conversar. Está faltando um jogador, acho que é isso, né? Deixa eu ver quem é que tá faltando aqui, ó. Um abraço pro querido Claudinei Orejana, também tá aqui. Orejana, um abraço para você, cara. Palmeiras vai vencendo o Internacional pelo placar de 1-0. Tava sumido o amigo. É, às vezes a internet faz isso ou é gente que some, hein? Um abraço para você, pra esposa, obrigado pelo carinho aí, viu? Querido Claudinei Orejana, também aqui, ó. Lá de Sorocaba, tá na PP do Futebol ao Vivo. Vai começar a segunda etapa da Arena, amigo torcedor. E nossa, aqui, ó, no camarote da Gran Brasil. Revenda Land Rover, revenda Jaguar, Toyota e também Hyundai. Povo muito legal, viu? Vai começar a segunda etapa, amigo torcedor. Você ligado na PP da Rádio Futebol. Eu não sei como acaba, viu? Mas sei quando começa. Vem aí mais um campeão em audiência, Jarbas Duarte. Pois é, sou eu tô aqui, ó, no aplicativo da Rádio Futebol. Aparece no comecinho da segunda etapa, dizia, ela foi linha lateral, arremesso para o time do Palmeiras, cobrado Marcos Rocha. Vai para a cobrança de arremesso lateral. Davidson cometeu falta, o jogador do time do Internacional. Cuesta por trás, comete falta, o árbitro para o jogo para apontar a irregularidade. Bico da grande área, bem próximo, lado direito, prepara-se para a cobrança, amigo torcedor. Falei agora há pouco, você está me ouvindo aí, hein, Marinho? Assistindo sim, já, ligado em você aqui e revendo aqui o golaço do Palmeiras, né? Que cabeçada bonita. É assim que se cabeceia uma bola, né, meu caro Jarbas? É com a testa. Um abração. Um abraço. Obrigado pelo carinho da audiência, querido Mário Lúcio Marinho. Querido Mário, jornalista, escritor, pai, avô, comentarista. Meu amigo Marinho, Felipe Melo vem, meteu a testa na bola, dizia, acontece. E ela sai, vai, liga de fundo, amigo torcedor. Vai ficar para tiro de meta para o time do Internacional. Quem está no 14 me ouvindo, hein? Tem um cara no DDD 14 me ouvindo, quem é? Ô, Jorge Duarte, aqui é o Jacinto de Bauru. Ô, Jacinto. Ô, que bom que voltou o futebol, hein? Um mês. É, tô torcendo pro Palmeiras perder. Ainda mais que vai enfrentar o São Paulo. Sábado. Sábado. Falou, um bom jogo. Um abraço. Um abraço, Jacinto. Tá em Bauru, tá frio aí em Bauru, cara. Interior de São Paulo, tá frio aí? Quero ver o outro. Quanto é a temperatura aí, hein? Hein, Jacinto? Bom ouvindo também, viu, cara? Obrigado pela audiência. Jacinto está em Bauru, interior de São Paulo. Você viu como é interativo o negócio aqui? É só gravar o áudio. Eu sei que meio de semana é mais complicado. Quase 10h40 da noite, né? A galera já está dormindo. Aí o cara fala, que você está falando com quem aí no WhatsApp? Aí? Dia desse aconteceu isso, viu?
O cara tava deitado, a mulher do lado já dormindo, ele mandando alô pra mim, ela acordou e falou, tá falando com quem aí, hein? Tô falando com o Jarbas, mas quem que é Jarbas? Aparece um pouco antes da metade do campo, e o dia acontece, ela vai pela linha lateral, arremesso pro time colorado cobrar, amigo torcedor da Arena. 1 a 0, Palmeiras vai vencendo o jogo da Arena pela Copa do Brasil. Ó o Marcos Fernando me ouvindo aí. Ô Marcos, um abraço, cara. Legal, Marcos Fernando. Lá da nossa Mastermind também, ouvindo a minha transmissão. Eu vi que você está indo na corujada. Um abraço, Marquinhos. O rádio esportivo antigo era assim. Quando você percebia que o cara estava te ouvindo, você falava, o cara está corujando. Na internet é navegando, né, Marcão? Um abraço. Marcos Fernando da Mastermind está aqui, ó. Aparece pela direita o time do Internacional. Rola a bola. Bem antes para Nico. Nico na tabelinha voltou, forçou para Guerreiro. Ela vai ficar na direita, de novo no seu campo de defesa. Quase 4, etapa final, 1-0 pro Palmeiras. Tem um cara me ouvindo no DDD11, quem é? Boa noite, Jarbas Duarte, quem meu é? Amigo, tudo bem? Estou aqui em Nova Iguaçu, Baixada Fluminense, aqui fazendo medicina na UNIG, Universidade Iguaçu. Opa! Eu que sou dentista, especialista em implantes, enxertos, especialista em estética. Sou especialista em lentes de contato dental, próteses sobre implantes. Legal. Sou protético também e agora fazendo medicina também. E você sabe, né? O meu primo foi um grande locutor de rádio também, né? O Zé Bétio. Opa! Então é o Luigi Bétio, tá bom? Opa! Um abraço, meu amigo. Boa narração aí, tô sempre te acompanhando. Opa, aqui. Opa, obrigado, doutor Luigi, dentista, futuro médico. Quiser que você era primo do cara, é? Ou trabalhei junto com o Zé, viu? Chegava por volta das 4h30, 5 da tarde para apresentar o programa das 16, das 18, aliás, e eu acompanhava um pedacinho do Zé Bétio. Ah, Luigi, como é que tá o clima aí no Rio de Janeiro, em Nova Iguaçu, cara? Grava um áudio aí, como é que tá a temperatura, tá frio? Um abraço, doutor Luigi. Tá aqui comigo na PP da Rádio Futebol. O Atlético do Paraná fez 1-0 para cima do Flamengo agora. O Internacional volta, Marcos Rocha tira o perigo na entrada da grande área. A proteção é feita pela direita, abre para Dudu. Dudu para Davidson, caminha de novo pela direita. Sobe a falta, o árbitro que não ouve nada. Acho que não ouve nada aqui pela direita, hein? Falei agora há pouco que o Marcos Fernando tá me ouvindo. Tá me ouvindo aí, Marcos? Ei, Marcão? Tá me ouvindo aí, cara? Jarbas, estamos aqui corujando, navegando, acompanhando você aí, narrando Palmeiras e Colorado com alegria. Para a entrada da grande área, bateu pro gol, catou, goleiro do Internacional. Catou, largou, evitou a saída de bola. Quase que a bola vai em linha de fundo, quase que ganha o escanteio. O time do Palmeiras, amigo torcedor. 1-0, Palmeiras vai vencendo o jogo. Tá calor aí em Bauru, hein, Jacinto? Olá, tudo bem? Tá bastante frio aqui em Bauru. Esse cara morreu, né? Opa, meus sentimentos à família Record, né? Não sei se o cara tava trabalhando na Record. Mas o que picharam esse cara aí nos últimos dias, hein? Poxa, deixa o cara descansar em paz aí, gente. Pelo amor de Deus, hein? Mas ele falou outro dia, você viu o que ele falou aí? É, a palavra tem força, filho. É, não pode se brincar com esse negócio aí. É, tá louco? Placar de 1-0, Palmeiras vai vencendo o jogo, amigo torcedor, pelo placar de 1-0 na Arena. O Inter vem, olha o Internacional de frente pro gol, na bola, Guerreiro pro Nico Lopes, atirou pro gol, bateu na zaga, voltou, caiu, não vi nada. Torcedor do Internacional e o treinador fica bravo, irritado. O árbitro, nem tchum, Dudu vem, na bola, aparece pela direita, solta a bola, chegou o Wendel. Corta de novo a trajetória da bola, fica para Patrick na bola, voltou Lucas. Lucas pela lateral, rolou na entrada da grande área, vem Palmeiras. Vai fazer o levantamento de bola na entrada da grande área, preferiu dar atrás. Rolou da esquerda, Lucas trocou de pé para a entrada da grande área, vai bater para Dudu, levantou no cantinho. Ela vai embora, subiu e foi embora. A direita do goleiro foi embora pela linha de fundo, tiro de meta para o time do Internacional. Notícias da dupla Grenal. Campeonato Nacional Série A terá prosseguimento neste sábado, 13 de julho, às 17 horas, na Arena do Grêmio. Grêmio versus Vasco da Gama. E no domingo, Arena do Atlético do Paraná, 14 de julho, 16 horas, Atlético do Paraná versus Inter.
Eufune Zaniol, diretamente de Porto Alegre. Obrigado, Eufune. Estará em Porto Alegre. Che barbaridade. Tentativa de Guerreiro ficou caída. É falta para o time do Internacional. Jogo está parado. A falta para cobrada para Wendel. A tabela fica de novo pela direita. Vai fazer o levantamento de bola para Nico Lopes. A tabela foi feita. De novo pela direita para Marcos Rocha. Para Wendel. Perdeu na marcação. Levantou no Nidinho na entrada da grande área da SAI. De duro, bandeirinha. Ela saiu. Vai ficar para a lateral, amigo torcedor, para o Internacional cobrar, né? Jogo está parado aqui. O árbitro deu uma bronca no Gandula que não tinha nada a ver com a história, né? A falta foi cobrada, vem Boledo. A tabela fica de novo além da metade do campo e do círculo central para o time do Internacional. Inter vem. A tabela foi curta de novo pela direita para Cuesta, para Dourado. Dourado vem na esquerda. Semana vai embora o Internacional. Bola com Wendel. Wendel na bola, ajeita pela ponta esquerda. Abre atrás para Cuesta. Cuesta na bola, voltou para Felipe. Felipe agradece a recuperação. Volta, mas estava impedido. Não chegou. O Cuesta vem para o rebote de novo pela direita, de novo para Guerreiro. Guerreiro, Dourado vem, a tabela foi solta. De novo pela ponta direita, é curto espaço para o time do Internacional. Guerreiro na bola para o Zé. Zé Rafael cortou, voltou na tabelinha. O Internacional para Deressandro, para Edenilson. Lá pela ponta direita, o Internacional vem para Deressandro. Entrada na grande área, sai da ponta, vem para meia, botou na entrada da grande área, cercado por dois. A tabela fica para Cuesta. Cuesta volta na tabelinha de novo. Na tabela, ajeita pela ponta esquerda, botou de novo para o Enel. Na hora de bater, desviou. A bola saiu. Cobrança feita, levantou Felipe Melo no meio do caminho. Botou pela linha lateral, arremesso para o time do Internacional cobrar. A cobrança é rápida. Tira Gustavo Gomes na tabelinha para o time do Palmeiras com o Dudu na disputa. Perde na segunda oportunidade e volta para Marcos Rocha. Esperrou para D'Alessandro. Perdeu para o Lucas, dá para Davidson. Na bola. Palmeiras vem o rebote. Olha o Palmeiras. Bruno na corrida. Ultrapassa a metade do gramado. Vem lançando para Dudu. Dudu para o Palmeiras para a entrada. Legal, bateu cruzado. A bola passa. Mas que fome é essa, filho? Dava para passar, hein? Ela foi embora, amigo torcedor, pela linha de fundo. Você ligado na minha transmissão. Hora certa em São Paulo. 15 para as 10, não, 15 para as 11 da noite, né? 15 para as 11. Amigo torcedor, o tempo não para. Intel confirma, amigo torcedor, 10 voltas do ponteiro dessa etapa final. Computadores com processadores Intel, na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo, que em nome de Soro Móveis, móveis para escritório, móveis para informática, girando o placar da Copa do Brasil. Girando o placar. Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores, ano que vem, girando o placar em nome do Açaí Tropicália Mix. Um produto do Empório do Congelado. Baixa aí o app Empório do Congelado e peça pelo delivery. Palmeiras tem um, o Internacional não tem nada, né? Nilson Ribeiro. É isso aí, Jarbas Duarte. Aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Clínica Wells Odontológica Total. Consultório exclusivo em Itu para odontopediatria. Alfa Polo, camiseta polo do P ao GG5. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Bola, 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 o gol! Uou, uou, na, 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 na! Duarte. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no app da Rádio Futebol. Dr. Luigi falou que é dentista, especialista em várias áreas e também tá fazendo aí o, né, fazendo faculdade de medicina. E tá lá, lá na Baixada Fluminense, Nova Iguaçu. Tá a temperatura boa aí, doutor Luigi? Jarbas, aqui em Nova Iguaçu, Baixada Fluminense, 16 graus nesse momento, temperatura agradável. Ô, meu garoto, obrigado pela audiência aí, viu, doutor? Obrigado, Luigi. Conheci tu, lá na Clínica Odontológica Wells. É, doutor Cícero Gatti.
O São Paulino Cícero Gatti também está aqui, ó, no app do Futebol Show. Placar de 1-0 para o time do Palmeiras. 1-0, Verdão vai vencendo o jogo. Vai vencendo o jogo, amigo torcedor. Tem um cara me ouvindo aqui, ó, no DDD 41. Quem é? Boa noite a todos os 20. Boa noite, Jarbas. Aqui é Gouveia, na área. Ô, Gouveia. Tô torcendo pro Bahia, como sou nordestino. Tô morando em Curitiba, mas sou nordestino, né? De Maceió. Torço pro Bahia, meu grande amigo. 1-0, Bahia. Opa, abraço, Gouveia. Muito legal, Gouveia faz parte daquele grupo que eu citei agora há pouco aqui, que é o Mecânico Nota 10. Um abraço, Gouveia. DDD 41. Você viu que legal? A interatividade aqui é séria. Às vezes o cara me critica. Ô, Jarba, você não narra o jogo? Rapaz, aqui é interativo. Dou muita atenção para os nossos internautas, viu? Se quiser ouvir outro, o jogo de outra forma, vai ver outra rádio aí. Tá? Ou vai pro inferno, você que escolhe. Aparece Felipe Melo. A tabelinha foi solta de novo pela direita, o Virizinho. Abri na tabela de outra vez, o treinador do Palmeiras está pedindo calma na beira do gramado. Lateral para o Colorado cobrar. Aqui pela direita, amigo torcedor do campo de defesa. Placar de 1-0, o Palmeiras vai vencendo o jogo na arena. Tem gente no aquecimento do time do Palmeiras aqui, ó. O Felipão bota a gente no aquecimento, já já muda o Palmeiras. Palmeiras vai vencendo pelo placar de 1-0, mas o Palmeiras quer ainda mais gols, né? Buscando mais gols. E o Palmeiras vai vencendo. O Internacional sai jogando lá atrás, sem nenhuma pressa. Parece que está ganhando o jogo, né? Aparece lateralmente jogando o Wendel. A tabela foi curta para Rodrigo Moledo. Rodrigo domina. Antecipa a jogada, prefere voltar para o goleiro Marcelo Lomba. Marcelo bota o pé direito na bola, meio que na fogueira ali, ó. Felipe na bola, na tentativa. Time do Internacional tenta sair jogando. Voltou para o Lomba. Botou o Luan perto para o Nico Lopes. Rasga de qualquer maneira o Gustavo Gomes. Tirando o perigo ali da entrada na grande área. Vai ficar outra vez aqui na direita, de novo no seu campo de defesa. Já, já, amigo torcedor, tem alteração, tem mudança, já está no time do Palmeiras. Lateral fica para o time do Internacional. Opa, outro desvio, tocando a bola, empurra pela linha lateral. Vai ficar para arremesso manual. Arremesso manual. Aparece Diogo Barbosa, vem Diogo na tabelinha, o desvio, volta para o goleiro. Volta a jogada no peito para a saída do goleiro Everton, que saiu do gol para fazer a defesa do goleiro do Palmeiras. Sem muita pressa o Everton, né? Não tem muita pressa, saiu para fazer. Diogo Barbosa vem, a tabela vem curta para o time do Palmeiras. Edilson recupera, botou, recuperou Zé. Zé Rafael recupera para o time do Palmeiras. Abre o curto um pouco mais atrás para Felipe Melo. Felipe vem, a tabela fica curta de novo para tentar vir de bola do time do Palmeiras. Vai embora, Lucas Lima na tabelinha, rolou para Marcos Rocha. Ele prende, a tabela fica de novo pela direita para o time do Internacional, que busca aí o gol de empate, né? De calcanhar, voltou no corpo do jogador do Inter. Tocou para Edenilson de presente, volta aí. Outra vez o time do Internacional para D'Alessandro. D'Alessandro caminha o time do Internacional, sai jogando. Larga as passadas, vai para o campo de ataque com a Zeramaca de 20. Etapa final na arena. Rola aí para tentativa de Guerreiro. Guerreiro, opa, houve falta. Lucas Lima comete falta. Pouco além da metade do campo, o peruano vai para a cobrança. Curta para Edenilson. Abre curtinha, Patrick mete a testa na bola de via. Mete a testa na bola e de costas atrás para Dudu, para Marcos Rocha. Meteu a testa na bola de via, de calcanhar. Volta de novo na tabelinha, na diagonal. O time do Palmeiras aperta para o campo de ataque. Bola com a tentativa de Edenilson. Edenilson para Diogo Barbosa. Diogo Barbosa vem, a tabela foi curta de novo para o time do Palmeiras, que vai vencendo o jogo. Lá pela ponta esquerda, o Palmeiras aperta na tabelinha, prefere fazer o domínio. E acaba voltando, ficando de novo para o time do Palmeiras pela metade do campo. 1-0, Palmeiras vai vencendo o jogo. 1-0 para o time do Verdão. E eu quero ouvir você que está navegando comigo aí, ó. Você viu que no nosso WhatsApp tem aí no aplicativo. Só bater. Diogo Barbosa na bola, dominou na entrada da grande área para a cara do gol, tirou para o gol, longe do gol. Vai embora pela linha de fundo, tiro de meta, até apontando o árbitro. Tiro de meta para o time do Internacional. O jogo está parado aqui de novo na direita para sair jogando o time do Internacional. O árbitro, inclusive, pede um pouco mais de rapidez na cobrança, né? Um abraço para o Ivan, para a Solange e para o Anacleto. Mandando alô aqui, ó. Estão ligados na minha transmissão lá no Bar do Pinguim, em Ribeirão Preto. Esse Bar do Pinguim é uma delícia, hein? Chupinho gelado. Um abraço para todos aí, viu?
Um abraço pro Zé Renato. Zé é garçom do Bar do Pinguim em Ribeirão Preto. Falei dias desses com o Zé. Eu falei, Zé, você vê direito isso aí, Zé. Tem uns caras que estão me ouvindo aí. Tá com o aplicativo do celular na mesa, tomando um chopinho. Depois você confere aí. O Zé foi lá e falou, ô Jarbas, é verdade, os caras estão ouvindo mesmo. Abraço, Zé. Obrigado pelo carinho, viu? Engraçado, né? Falei, ô Zé, eu tenho um aplicativo de rádio que transmite jogo. Às vezes o cara entra no ar aqui da minha transmissão falando que tá aí no Bar do Pinguim, rapaz. Dá pra você dar na mesa 17 lá ver se o cara tá ouvindo? Não é que o cara foi mesmo? Foi lá e falou, qual dos três que estão ouvindo o Jarbas aí? O cara levantou o dedo. Eu tô ouvindo. Mas como é que você sabe disso? É que você mandou um alô pro Jarbas, ele voltou e me ligou aqui, cara. É isso aí, cara. A interatividade é essa, porque eu falei, não, só de sacanagem, vou ver quem que tá ouvindo lá. Palmeiras vai vencendo pelo placar de 1-0. Aparece o Wendel na tabelinha de novo pela direita no seu campo de defesa para o Cuesta. Tem gol, viu? Tem gol também pela Copa do Brasil. Lá em Curitiba, gol do Flamengo. Gabigol faz o gol lá. Empata o jogo. É, placar de 1-1, né, em Curitiba. Atlético do Paraná 1, Flamengo também 1 para a Copa do Brasil. Internacional vem quase na marca de 20 para D'Alessandro. D'Alessandro na bola, atrasado na bola, voltou na recuperação, volta ficando para o time do Palmeiras. Diogo Barbosa volta, carrega para o time do Palmeiras, livra-se da marcação pela ponta esquerda para Lucas Lima, vem para a entrada da grande área, vai cruzar, voltou para o Bruno, aparece o Palmeiras na tabelinha de novo para a entrada da grande área pela direita, tentou fazer a ligação, volta o Palmeiras, aparece aí o trabalhando o Palmeiras com Zé Rafael, já solta essa bola da esquerda para a direita, volta de novo na tabelinha de novo para Diogo Barbosa, Diogo vem na tabelinha, prende um pouco a bola, não tem muita opção de jogo da saída, Zé vem para a bola, para Felipe Melo, a tabela fica de novo pela esquerda, para o Dudu, Dudu levantou, chegou a zaga, o Internacional cortando a trajetória da bola, mas o Internacional pegou o rebote na tabelinha, chega Gustavo Gomes, no meio do caminho, cortando a trajetória da bola para o time do Palmeiras, curta para o Zé Rafael, para o Lucas, Lucas vem além da metade do campo, aperta o Palmeiras, quer mais o Verdão, vence o jogo pelo placar do 1-0, mas quer mais o Palmeiras, Davidson na bola, dominou, explodiu no Cuesta, no braço, o árbitro não disse nada, volta para o Internacional da tabelinha de novo na direita, campo de defesa, 1-0, o tempo vai passando, amigo torcedor e você ligado na minha transmissão, hora certa em São Paulo, você ligado na transmissão. Estamos com 10h55, 5 para as 11 no meu relógio que não para. Vem comigo que eu vou gerar, amigo torcedor. Em nome da Intel, computadores com processadores Intel. Na Brasil, notebooks.com.br tem. Amigo torcedor, você está ouvindo o Vim de Volta às etapa final. É hora de girar em nome da Soro Móveis. Móveis para escritório, móveis para informática. Na soromóveis.com.br, assim cotou, comprou. Se você tem uma cadeira de escritório aí com problema, sabe aquelas que tem rodinha? A sua não roda, ela arrasta. Leva lá na Soro Móveis que o querido Guto conserta, viu? Vai dar um trato nessa cadeira, vai deixar quase nova. Eu disse quase nova. Soromóveis.com.br, assim cotou, comprou. Girando o placar. Copa do Brasil, caminho oculto da Libertadores, ano que vem. Em nome do Tropicália Mix, um produto do Empório do Congelado. Você que gosta dessa aí, vai adorar o Tropicália Mix. Girando o placar na Arena Palmeiras 1, Inter 0. É isso aí, Jarbas Duarte. Aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento, água Ibirá, mineral e alcalina. pH é acima de 10. Aumenta o volume aí. Ele está chegando. É você, Jarbas. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no aplicativo da Rádio Futebol, dentro do seu celular. Bruno, vem Palmeiras na bola, tirou pro gol. Aparece a zaga. Tirou o perigo da entrada da grande área. Outra boa chance do Palmeiras na arena de fazer o segundo gol. Ó, outra boa chance, hein? Outra boa chance, amigo torcedor, do time do Palmeiras. Isso, Flores. Segura. A partir.
partir de agora, a Rádio Record anuncia para o Brasil e o mundo o maior comunicador popular de todos os tempos, com seu carisma e alto astral. Aí vem ele para comandar o seu programa. Quem é? Quem é? É o Zé Bétio. Ah, o Fúrias, onde você achou isso, cara? Ô, Luigi, você ouviu aí, cara? Ah, aqui é o finalzinho, ó. É o Zé Bétio. Saudade de você, Zé. Falei aqui, né? Trabalhei na Record por 9 anos. Tem um carinho especial pelo querido Zé Bétio. Aliás, o Zé que me incentivou esse negócio de fazer rádio, viu? É. Amigo meu fala, Jarbas, não é fazer rádio. Você conserta a rádio, filho. Ah, você ouviu aí, Luigi? Seu primo falando aqui, cara, no app do Futebol ao Vivo. A aniversariante do dia falando aqui, ó. Ô, meu amigo Jarbas Duarte, desculpa não ter retornado antes. É, de fato, hoje é meu aniversário, 6.1. Parabéns. Obrigado pelo seu carinho de sempre aí. Tava até agora aqui em casa com meus familiares, fizeram uma surpresinha aqui pra mim. Agora, vim aqui dar uma corujada e pia a sua chamada. Jarbas Duarte, obrigado por tudo aí. Segue o jogo, garoto. Obrigado, querido Goiabinha. Eu que agradeço o carinho que você tem sempre comigo, viu, Goiabinha? 61 anos, cara? Você tá molecão ainda. Não parece, viu, Goiabinha? Parabéns, cara. Querido Goiabinha, tá aqui, ó. Palmeiras, hein? É contra a golpe do Palmeiras. 2-1. Na bola tentou. Dudu, na bola tentou. Luiz, na bola vai bater pro gol. A zaga. A zaga do Internacional sai para fazer a proteção da bola. Uma chance incrível do Palmeiras, hein? Olha o Inter. Inter vem na bola. Rolou pra entrada da grande área. Tirou pro gol. Pra fora do gol. A bola saiu. Ô, Luiz, você viu o Zé Bétio falando aí, cara? E sim, Jarbas, você aparece com cada uma, hein? Certinho, um abraço. Um abraço, Luiz. Falou agora há pouco que é primo do Zé. Ê, Zé Bétio. O Gorda, lembra do Zé? Ê, Zé Bétio. É, meu pai reformou uma casa que a gente morava lá em Cesário Grande e foi morar na fazenda do vô, né? Do vô Juvenal. E aí lá tinha o som da Record com o Zé Bétio. Aí eu comecei a ouvir lá, viu? É, Zé Bétio. Lucas Lima tá indo embora. Rafael Veiga tá em campo. Alteração no time do Palmeiras. O que que essa alteração pode fazer, hein? Eu acho que é mais na corrida, né? O Lucas tem boas jogadas, mas ele sempre para, né? Você reparou nisso? Você que torce pro Palmeiras e acompanha os jogos do Verdão? É mais velocidade, buscando o Felipão. Tempo vai passando, você está ouvindo a marca de 25, etapa final, amigo torcedor. Placar de 1 para o Palmeiras. Zé Rafael tentou no comando tiro da defesa. O Eber Lima também está me vendo aí, o Eber Lima. Ah, um abraço para você, cara. Aliás, tem acompanhado o seu trabalho na top, viu? Os tops da bola, você, o Luciano Fatioli. Um abraço para você, viu, o Eber Lima. Obrigado pela audiência aí, cara. Placar de 1 para o time do Palmeiras, 0 para o Internacional. Comando do Futebol ao Vivo e a rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios à internet. Guerreiro na bola, o Internacional aperta pela ponta esquerda, vai fazer ligação na bola na entrada da grande área. O Inter vem, Alessandro na bola, botou o Alessandro para Bruno na entrada, para Edenilson na entrada da grande área, passou o Alessandro, passou Bruno, botou na ponta direita, solta a bola, Internacional vem, busca, Alessandro para o Nico, pé na esquerda, tirou para o gol, passa direito do goleiro, vai fora. O Vinizinho aí é, vai pela linha de fundo, o árbitro está apontando apenas a tiro de meta, amigo torcedor da Arena do Palmeiras. A Márcia Ardiani também está mandando um boa noite aqui, um abraço, Márcia. Obrigado pelo carinho também aí, viu, querida? Torcedores ligados à minha transmissão, ligados no aplicativo da Rádio Futebol. 26 passados, etapa final, amigo torcedor. Estamos no finalzinho, já partindo para quase meia hora da etapa final. Quartas e final da Copa do Brasil, primeiro jogo. É quarta que vem o jogo da volta, né? Mais uma alteração do jogo, tá mexendo o time do Internacional. 7 saindo, 23 entrando. Deixa eu checar aqui quem é que tá saindo, quem é que tá entrando. No Palmeiras tivemos a alteração do Lucas Lima saindo, Rafael Veiga em campo. Alteração, Nico Lopes está indo embora, Rafael Sobis está entrando no time do Internacional. Alteração, amigo torcedor, no time do Inter. 1-0.
Palmeiras vai vencendo o jogo aqui no Futebol ao Vivo e no app e na Rádio Futebol. Você tá ligado na minha transmissão? Baixa o nosso app aí, se você estiver aí curtindo radios.com ou radios.net, até pelo nosso site, viu? Aí pelo seu computador, radiofutebolvivo.com.br. 1-0, Palmeiras vai conquistando a primeira vitória no primeiro jogo das quartas de final da Copa do Brasil. Caminho curto da Libertadores ano que vem. Outra tentativa do time do Palmeiras, outro desvio. Ela foi em linha lateral, vai ficar para arremesso manual, amigo torcedor, aqui pela direita, campo de defesa. Demora-se um pouco o time do Internacional para sair jogando, não tem muita pressa, hein? Lateral cobrado, Palmeiras aperta no corte da trajetória da bola, o desvio para o Internacional, ela sai, ela vai em linha lateral. Vai para arremesso manual para o time do Internacional, o Gisão diz que é do Palmeiras, né? O Gisão está dizendo que aqui o jogo, a lateral vai ficar para o time do Palmeiras pela direita no seu campo de ataque. 1-0, vai vencendo o jogo. Tem um cara chamado Murilo aqui, tá dizendo que tá ouvindo a minha transmissão em BH. Um abraço, Murilo. E o Ivan tá em Porto Alegre, também no app da Rádio Futebol. Estamos quase atingindo a marca de 30. Já já a marca de meia hora. Esse placar avança o Palmeiras na semifinal da Copa do Brasil, né? Joga na quarta, já com vantagem, se permanecer esse placar de 1-0. Parte pro campo de ataque de novo o time do Palmeiras. E quantas partidas, né? Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Nacional, é o Palmeiras no segundo semestre. Vem Davidson na área, levantou para a entrada da grande área, mergulhou o zagueirão. Mergulhou, botou pela linha lateral, arremesso manual para o time do Palmeiras. Tem chance lá, tem chance de chegar outra vez ao gol o time do Verdão. Lateral cobrado, ela fica de novo da esquerda para a direita. Lá vem na tentativa de bola, vai atrás para Bruno Henrique na bola. O Marcos Rocha vem um pouco mais atrás. Testa na bola, arrumou para o Dudu. Arrumou, Veiga, passa. Moreno corta a trajetória da Vivia. O Palmeiras insiste na marcação. Veiga na bola. Fica para Felipe, Melo na bola. Olha o Felipe para Diogo Barbosa. Tentou o cruzamento, demorou demais. Tocou no Bruno e saiu. Ela foi pela linha lateral, arremesso manual para o time do Palmeiras cobrar. Busca o segundo gol a todo tempo, todo custo, Palmeiras. Lateral, Diogo Barbosa. Vai para a cobrança, meia hora, você vai ouvir o toque, amigo torcedor. Abre curtinha para Edenilson. Na disputa no desvio, ela fica lateral para o time do Palmeiras. Vai cobrar aqui na direita do seu campo de defesa. Hora certa em São Paulo. 11 da noite, mais 5 minutos. 11:05 em São Paulo. Você ligado na minha transmissão, o tempo não para. Intel confirma, estamos com 30 passados essa etapa final. Computadores com processadores Intel, na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo, Kenomina Soro Móveis. Móveis para escritório, móveis para informática. Na soromóveis.com.br, assim contou, comprou. Girando placar. Copa do Brasil, caminho curto da Libertadores, ano que vem, nome do Empório do Congelado. Se você gosta de açaí, vai adorar o Tropicalia Mix, um produto do Empório do Congelado. Eles fabricam esse açaí, viu? Uma delícia. Palmeiras 1-0. Oferecimento, restaurante Dinastia, espaço para eventos e casamentos intimistas, casamentos mini wed, restaurante Dinastia, alta gastronomia em Sorocaba, Black Tie, roupas de aluguel para festas, há 40 anos na Rebouças em São Paulo. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no celular, no app da Rádio Futebol. Felipe Melo tá indo embora. Alteração no time do Palmeiras. Thiago Santos em campo no time do Palmeiras. Né, meio cansadão, né? Com cartão, tá indo pro banco de reservas. Palmeiras tem mais alteração, já já. Placar de 1-0, Palmeiras vai vencendo. Bola com o Wendel, volta pro Lomba.
Saiu o goleiro, já bota a resposta no jogo. Mal ficou para o Bruno Henrique, domina para Davidson. Moreno faz o rebate, fica para Thiago Santos, a proteção, a zaga acaba errando, né? Pegou mal, Bruno vem, Bruno na bola para o time do Palmeiras. Aperta para Dudu, a tabela foi solta, mas houve falta. Wendel chegou atrasado na bola. O árbitro está parando o jogo para apontar a irregularidade. 1 a 0, Palmeiras vai vencendo o jogo. Estamos atingindo a marca de 33 voltas do ponteiro dessa etapa final. 1 a 0 para o Palmeiras pela Copa do Brasil. Caminho curto da Libertadores ano que vem. Fim de semana, a bola rola pelo Campeonato Brasileiro. 7 da noite no sábado, São Paulo e Palmeiras. O Santos vai até Salvador, joga na Bahia. No domingo, 4 da tarde, Corinthians e CSA, também pelo Campeonato Brasileiro. Saiu a arrecadação, 36.443 o público, 2 milhões, 400 e pouco, viu? Quase 2 milhões e meio a arrecadação, amigo torcedor, um grande público. Torcedor do Palmeiras estava com saudade de ver o time em campo. Placar de 1 a 0, o Palmeiras vai vencendo o jogo aqui no Super Futebol ao vivo. Metade do campo sai jogando de novo o time do Internacional. Sai jogando o Inter, vem. Dificuldade para sair, mas fica indo no domínio. Davidson tentou, botou para o Rodrigo. Rodrigo vem, abre para Cuesta. Cuesta caminha. Vem além da metade do campo, a tabela é muito boa. Abre pela ponta esquerda para o time do Internacional. Vem para ataque o Inter. Time colorado, levantamento de bola na entrada da grande área. Sai o goleiro do Palmeiras, fácil para fazer defesa. Tem pressa, tem habilidade, tem o domínio de bola. O Palmeiras vem lá da esquerda para a direita. Vamos lá, Verdão. É a chance do Palmeiras fazer mais um. Aparece Bruno caminha, volta um pouco, a jogada fica para tentativa de Zé, curta pelo corredor central para Rafael Veiga. Rafael vem, abre para Marcos Rocha. Marcos Rocha encontra o Dudu, desmarcado pela ponta. Marcos Rocha vai ao fundo, tentou, perde a posse de bola. O Internacional recupera, mas o Patrick pegou o rebote na tabelinha. Tira o perigo, volta para tentativa de bola de novo. Abre Bruno para Veiga. Veiga na bola, recuperou o Palmeiras, hein? Para entrada da grande área, escapou da entrada da grande, bateu em cima do Bruno. A bola tocou no zagueiro do Internacional, foi para escanteio. Seria um belo gol do Bruno, hein? Fala a verdade, você vendo o jogo aí, ó. No momento da batida, joga-se na trajetória da bola, o zagueiro ela vai pela linha de fundo. Escanteio para o time do Palmeiras cobrar e vem de novo o Palmeiras. Dodô vai para a cobrança, o árbitro já até autorizou, hein? 35, você já ouviu a marca. Dudu toma curta distância para cobrar escanteio. Busca o segundo gol a todo custo. Olha o Palmeiras. Dudu, pé direito, levantou para a boca do gol. Longo soco no goleiro, mas houve falta. Jogo está parado. Falta para cima do goleiro do time do Internacional. 36. Etapa final. Arena Palmeiras. E você aqui, ó, no app do Futebol ao Vivo. E na rede FPI, a primeira rede de rádio, só com rádios à internet hoje. Passamos de 80 rádios que retransmitem o nosso som na rede FPI, a primeira rede de rádio só com rádios da internet. E depois você me fala, viu? É, se você quer que a sua rádio retransmita o nosso som, manda um inbox para mim, né? Para a gente entrar em contato com o departamento comercial para você saber como é que faz para você retransmitir o nosso som pelo aplicativo da Rádio Futebol, o app mais curtido no Brasil. Para dar um abraço aqui para o Pedro Nunes, que comanda lá os anúncios, né, do cinema Sorocaba Shopping. Tem muita novidade aí, viu? Abraço, Pedro! Mandou a mensagem aqui, tem muito filme. Homem-Aranha, Pets 2. O Rei Leão já começou aí? 17 de julho? Não, dia 17, né? Pré-estreia dia 17. Vai ser legal esse filme aí. O que mais tem? Patrulha, Super Filhotes. Tem muito filme bom aí, hein, Pedro? Muito filme bom, cara. Annabelle 3, Aladim, oxe, do Aladim é bom também. A Pequena Travessa, o que mais tem aí? Mônica Laço, a Turma da Mônica, Vingadores, opa! Abraço, Pedro, obrigado aí, cara. É, tá atualizando a gente com os novos, né, filmes da telona aí, né? Aparece o time do Palmeiras, volta, Thiago tocou na bola, caminhou, dizia, acontece. Lateral pro time do Internacional cobrar, quase 40! O tempo vai passando, amigo torcedor, e você aqui, ó,
no app da Rádio Futebol, o aplicativo mais curtido no Brasil. Vem de novo o Patrick, carregou pela direita para a tabela Bruno. Perna direita, levantou Luan, subiu, meteu a testa na bola de Vinha. Abre para Cuesta pela direita de novo no seu campo de defesa. Vou falar um pouquinho de torneio de tênis aí, Rafa. E para os amantes do tênis, não é qualquer torneio, hein, Jarbas? Nada mais, nada menos que o torneio de Wimbledon. Opa. Está ocorrendo em Londres e já está em fase semifinal. O número 1 do mundo, Novak Djokovic, enfrenta o espanhol Bautista Agut em uma delas. Na outra semifinal, o clássico, talvez o maior de todos os tempos, Roger Federer contra Rafael Nadal. Dois jogaços imperdíveis nessa sexta-feira. Verdade, sexta agora. Você que gosta de tênis, se liga nessa daí, ó. Aparece o Palmeiras, aparece com o Bruno Henrique na trás. Bruno vem, vem Palmeiras, Veiga vem na tabelinha. O Palmeiras aperta, parou, prendeu, recuperou, bota pro Bruno. Bruno prende também na tabelinha. Palmeiras na corrida com Diogo Barbosa. Ultrapassa a metade, Vilomado vai embora para Deilson. Caminha pela ponta, vai embora o Palmeiras para entrada na grande área. Pediu na corrida, tentou Veiga. Aparece de novo o zagueiro. Apareceu Cuesta, voltando pela linha lateral, dominando pro time do Colorado. Abre de Deilson na tentativa, Lizinho fica. Era volta, fica reclamando, falta pro Palmeiras, mas o juizão nem tchum. O árbitro agora sim. Aponta a falta para o time do Palmeiras, hein? Não falta para o Internacional. Demorou para apontar a falta em cima do Paulo e deu um amarelinho. Amarelo para o Luan. Jogo está parado, é falta para o time do Internacional cobrar, amigo torcedor. Professor Fábio Senegalha está me vendo aí. Ô, Fábio, abraço, cara. Você tem meu WhatsApp aí, Fabinho? Entra aí, quero te ouvir, cara. Tá vendo o jogo aí, Fábio? Muito legal ter você também aqui, querido Fábio Sanegar em Osasco. Professor Fábio. Aqui aparece atrás para D'Alessandro. Caminha para Dourado, pela direita, solta a bola. Curta, Marcos Rocha chega primeiro, cortou, volta de novo. Bruno na tabelinha, fugiu Dudu, Dudu na bola. Curta essa bola. Apareceu cortando a zaga do time do Internacional, mas aí Marcos Rocha pegou o rebote. Wendel vem ao fundo, Wendel levantou para a entrada da grande área para Guerreiro. Passou na cara do gol. Pra zaga, Sobis, ajeitou, Sobis atrás, no peito. Internacional tá na entrada da grande área pra tentativa de bola do Sobis. Sobis aí, na ponta direita, ganhou na tentativa de bola pra entrada, levantou Marcos Rocha, tira, voltou Wendel pra entrada da grande área com o Patrick da esquerda pra direita, vai fazer a ligação pra tentativa de Wendel, fez a pressão, pressionou, botou, escapou da entrada da grande área, o Luan tirou, tirou mal. Era sobra para o time do Palmeiras com Bruno. Aparece na corrida curtinha para a tentativa de Dudu. Dudu, olha que bola. Posição boa, posição legal. Dudu na bola na corrida pela ponta. Cruzou para a entrada na grande área para Diogo Barbosa. Demorou. Pô na bola, Diogo. Ah, Diogo. Pelo amor de Deus, hein? É o Zé que furou na sequência, né? Ah, pelo amor de Deus, hein? Ela fica fora da grande área de novo. A tabela boa. 40. E tá ouvindo o toque aí, ó. 40 voltas do ponteiro. O tempo vai passando, amigo torcedor. A Rádio Futebol. Você ligado na minha transmissão. Lá em Curitiba tá 1-1 Atlético e Flamengo. Mais uma vez lá no lado do gol, hein? O negócio não tá fácil lá em Curitiba, hein? Amigo torcedor. Hora certa em São Paulo. Estamos com 11:15 da noite no meu relógio. 11:15 da noite. Você com o aplicativo da Rádio Futebol, a rádio não para. Intel confirma, 41 passados a etapa final da Arena do Palmeiras. Computadores com processadores Intel. Na Brasil, notebooks.com.br tem. Vem comigo, que o nome da Sono Móveis, móveis para escritório, móveis para informática, tem feirão de móveis usados também na Sono Móveis, viu? Tem muito armário bom, cadeira, mesa, viu? É um feirão de usados na Sono Móveis, você sabe, sonomóveis.com.br, cotou, comprou! Girando pra cara! Copa do Brasil, caminho oculto na Libertadores, ano que vem, girando o placar em nome do Tropicália Mix. Se você gosta de açaí, vai adorar o Tropicália Mix, um produto do Empório do Congelado. Palmeiras 1, Inter 0. 1-0 pro Palmeiras pela Copa do Brasil, Nilson Ribeiro.
É isso aí, Jarbas Duarte. Aqui o futebol é ao vivo e no aplicativo. Oferecimento Clínica Wells Odontológica Total. Consultório exclusivo em Itu para odontopediatria. Alfa Polo, camiseta polo do P ao GG5. Alfa Polo, a fábrica de uniformes do Brasil. Bola, bola, enrola o gol. Web Rádio. Duarte. Pois é, sou eu, Nilson Ribeiro. Eu tô aqui, ó, no aplicativo da Rádio Futebol, comandando as emoções de mais uma super jornada. Falta pro Palmeiras, é agora. É chance do Palmeiras fazer o segundo gol. Cada vez mais perto, né, da próxima vaga. É uma falta perigosíssima. Amontoado vai ficar na barreira, amigo torcedor. Um pouquinho de dificuldade, que é um pouco mais atrás o árbitro. Goleiro Lomba, preocupado com a barreira, posicionando a nada no seu canto esquerdo, ele consequentemente no direito. É uma falta de longa distância. Prepara-se o Palmeiras para a cobrança. A barreira fica lá andando, né? Que dificuldade para arrumar essa barreira, hein? Empurra de lá, empurra de cá. Orientando os jogadores do Palmeiras para ficar lá, hein? É uma falta perigosíssima. Autoriza Zé Rafael na bola pro gol. Para fora do gol, ela saiu. Passou a esquerda do goleiro. A esquerda na meta do goleiro do Marcelo Lomba, do Internacional. Mais uma alteração, a última do professor Zé Rafael e o William Bigode, é. 44, vai acabar o jogo na arena, amigo torcedor, e você vai mandando um alô aqui, ó. Tem um cara chamado, deixa eu ver quem é que o cara, eu perdi aqui, mas tá ouvindo a minha transmissão, viu? O Oliveira, Oliveira, abraço pra você, cara. Abraço, Oliveira, obrigado pelo carinho. O Oliveira tá dizendo que tá na Regis Bittencourt me ouvindo. O trânsito tá parado aqui, eu vi um acidente. Ô, oh, abraço pra você, cara. Eu tô torcendo pra que esse acidente não seja nada grave. É apenas aí uma morosidade apenas aí na Regis Bittencourt. Tá dizendo aqui, tá no quilômetro 119. Abraço pra você, Oliveira. Obrigado pelo carinho da audiência. Viu que legal? Tá aí curtindo no som do carro, bota no Bluetooth lá. Amigo outro dia falou: Jarbas, eu tô ouvindo no Bluetooth do meu carro aqui. Tá, parece uma rádio normal. Como assim, filho? Obrigado pela audiência, viu? Bom ter você. Vamos a 49, mais 4 minutos. A arbitragem colocou aqui a mais, hein? Jogo tá parado de novo pela direita. Finalzinho, finalzinho do jogo. D'Alessandro busca o jogo pela direita. A tabela foi solta para Sobis. Sobis caminha para Patrick. Caminha de novo, perde para o Thiago. Thiago volta com ele para Veiga. Veiga na tabelinha. Caminha de novo um pouco além da metade do campo. Patrick recupera para o Internacional. Para D'Alessandro. Caminha curta pela direita com Edenilson. Para, pensa, levanta. Vai fazer a ligação para a entrada da grande área. Abriu pela ponta. Vai fazer o cruzamento para Guerreiro. Ajeitou para a entrada da grande área. Luan no meio do caminho. Volta para o time do Palmeiras. Recupera para o William para Barbosa na tabela, abre a frente na tentativa. Dudu na bola, carrega o Palmeiras, hein? É a chance do Palmeiras fazer outra vez, chance de bola para entrada da grande área. Tentou para Dudu, Marcos Rocha na opção, tentou, cruzou para a boca do gol, afastou Moredo. Tirou o perigo na entrada da grande área, fica para D'Alessandro fora da área. Mário Lúcio Marinho, meu amigo Mário, vendo o jogo comigo em São Paulo também. Mário, diga aí, Marinho. Ô Jarbas, resultado justo aí, a vitória do Palmeiras, né? Vitória magra, né? Poderia ter sido um pouquinho mais forte se o Palmeiras apertasse, mas o Internacional também pareceu tranquilo com esse resultado de 1-0, certamente confiando no jogo que fará de volta semana que vem lá em Porto Alegre. Um abraço, Jarbas. Um abraço, Mário. Obrigado pela sua participação, viu? Mário do Sumarinho, obrigado também você, viu? Rafael Sampaio. Valeu, Jarbas. Valeu, amigo torcedor. Mais uma ótima transmissão. Uma boa noite a todos e até a próxima. Um abraço, Rafael Sampaio. Tá comigo no fim de semana também, hein? No São Paulo e Palmeiras, o sábado, 7 da noite, às 4 no domingo, Corinthians e CSA. De volta o Campeonato Brasileiro e também o aplicativo da Rádio Futebol. Mais uma alteração, o Paulo Guerreiro tá indo embora, o Guilherme Paredes está entrando, né? Dois atacantes, saiu, entra outro.
Alteração última do jogo. 47, vamos a 49. Vai acabar o jogo na arena. Vantagem mínima mais importante para o time do Palmeiras, amigo torcedor, aqui pela PP da Rádio Futebol. O aplicativo mais curtido. Dourado vem. A tabela fica dentro do Souto de novo para a tentativa de Patrick. Patrick na bola tentou, saiu. Era volta para a lateral para o time do Palmeiras. Quase 48. Vai acabar o jogo, amigo torcedor, aqui no Futebol ao Vivo. Recupera na tabela. Outra vez aqui, amigo torcedor, fica para Luan. Luan na bola. Recupera na tabelinha. Outra vez aqui, outra vez com o Gustavo. Recua para o goleiro. Saiu o goleiro do time do Palmeiras, hein? Finalzinho do jogo. É finalzinho do jogo. 1-0 para o time do Palmeiras. Lançamento forte para a tentativa de Everton. Ela fica para Bruno na tabela do peito, no terreno, escapa de novo na marcação. Vem além da metade do campo para Luan. Luan vem pelo campo defensivo, faz a ligação de novo, um pouco além da metade do campo. Volta de novo para o Santos. Recuperou na tabelinha, volta o Palmeiras. Vai acabar o jogo, amigo torcedor. Alô, Vilma Maringo, esposa do querido Maringo. Aqui aparece todo mundo é corintiano aí, né, viu? Um abraço para você do Empório Gastronômico Sorocaba. Vem que Internacional na bola, tirou pro gol, catou o goleiro, o time do Palmeiras. Goleiro do Verdão, sai fácil. Vai acabar o jogo na arena. Davidson meteu a testa na bola de via, fica outra vez, passou pelo zagueiro. E ela fica para Edenilson, o árbitro vai marcar uma falta. O árbitro está parando o jogo. Eufunes, lá em Porto Alegre. Obrigado, Eufunes. Jarbas Duarte, que transmissão fantástica. Obrigado. Um abate. Um grande abraço a todos. Tchau e até a próxima transmissão. E sucesso para o maior grito de gol do Brasil. Obrigado, Eufunes. Está lá em Curitiba, aliás, em Porto Alegre. Abraço, Eufunes. O árbitro pediu a bola. Acabou o jogo, amigo torcedor, na arena do Palmeiras. Palmeiras venceu a primeira. Essas quartas de final da Copa do Brasil, caminho oculto da Libertadores o ano que vem. Eu agradeço de coração você que navegou comigo. Ficou quietinho aí, porque no meio de semana é difícil gravar um áudio, mas eu entendo. Eu sei que você ficou quieto, obrigado você também que se manifestou, mandou alô, mandou recado aqui no aplicativo da Rádio Futebol. Placar magro, mas importante para o Palmeiras. Um abraço, gente. Um abraço do tamanho do Brasil. Tá chegando o Nilson Ribeiro para o encerramento da nossa jornada esportiva aqui no Futebol, viu? Um abraço, Nilson! Muito bem, Jarbas, deixa comigo que aqui de Goiânia, nos nossos estúdios, onde gravamos para todo o Brasil, atendendo pedidos pelo nosso e-mail, nilsonribeirolocutor@globo.com ou pelo WhatsApp 62-8142-5444. Nós recebemos o seu pedido, gravamos e enviamos mais rápido do que imediatamente. Então é assim, voltamos na próxima jornada com o melhor jogo da rodada e sempre com o comando dele, Jarbas Duarte, o maior grito de gol do Brasil e o aplicativo que tem som de futebol. Se você ainda não tem, vá na loja de aplicativos do seu celular e baixe o aplicativo da Rádio Futebol ao Vivo, é gratuito. Nós estamos nas três plataformas, iOS, Android e Windows Phone. Baixe e participe de todas as jornadas do futebol ao vivo. Um grande abraço para você, um grande abraço, Jarbas Duarte. Até a próxima, meu amigão.